Bom dia, gente. Vamos lá para mais um Bom Dia 247. Hoje, quarta-feira, 10 de abril, 6 horas, 30 minutos, e a gente dá um abraço geral aqui. Saudações a todos. Gilberto Geraldo, sempre o primeirão a chegar aqui. Luiz Oliveira, Natália Araújo. Bom dia, bom dia, camaradas. Bom dia, Natália. Obrigado aí pela presença aqui todos os dias, né? Bom, queria agradecer a pessoa que me indicou essa rede social chamada Blue Sky, né? Entrei nela no dia de ontem e estou achando realmente mal barato. 1.400 seguidores em um dia. Pedi para todos os jornalistas do 247 entrarem também. Vamos turbinar o próprio perfil do Brasil 247 e da TV 247 nessa rede que me parece, né, bastante promissora, porque você tem ali uma comunicação não violenta, não tem discurso de ódio, você encontra as pessoas que você quer acompanhar, seguir. E acho que ela vai bombar, porque, na minha opinião, o Elon Musk, de fato, está matando o Twitter, que é uma criação do Jack Dorsey. O Jack Dorsey foi a pessoa que fundou o Twitter e que depois, de alguma maneira, estimulou também o crescimento desse Blue Sky, né? Ele foi forçado a sair do Twitter 2, 3 anos atrás, quando bilionários aí queriam, na verdade, acabar com as políticas de moderação de conteúdo. E daí, para a chegada do Elon Musk, foi um passo. E o Elon Musk, de fato, ontem estava engajado em coisas muito perigosas, né? Ele estava estimulando uma teoria da conspiração, para vocês verem o risco que isso representa, de que o Alexandre de Moraes estaria por trás do assassinato do Teodor Zavascki, para que ele assim se tornasse o, entre aspas, ditador do Brasil. Então, o Twitter está virando realmente algo extremamente violento, extremamente perigoso, e eu acho que o que foi dito. Foi a Liz Brito. Muito obrigado, viu, Liz? É nós no Blue Sky. Obrigado aí pela indicação. Eu acho que o que foi dito ontem pelo Lindbergh Farias, do Brasil, considerar o banimento do X no Brasil, algo realmente a se pensar, porque eles estão rompendo todos os limites. Tem uma matéria no Brasil 247 de que o Alan dos Santos está dizendo que o Alexandre de Moraes será sacrificado, né? Eu vejo isso como uma incitação a violência, então todo cuidado é pouco. Bom dia, Zé, tudo bem com você? Bom dia, Léo. Bom dia, comunidade. Tudo bem? Vamos em frente, Zé. 10 de abril, o que que você nos traz aí nesse dia? Nesse dia, há 105 anos, assassinaram o grande comandante militar e político e camponês mexicano, Emiliano Zapata, uma grande figura da Revolução Mexicana, que só teve um caráter mais social e mais popular a partir da pregação do Zapata e do engajamento dele com os camponeses na luta pela terra e pela liberdade. Senão seria uma mera troca digamos, oligarquias no poder, de grupos políticos no poder. O Emiliano Zapata é que deu esse caráter social à Revolução Mexicana. José, o que aconteceu com os zapatistas no México, com o famoso subcomandante Marcos? Desapareceram aparentemente do cenário, não se fala mais nele, né? Não há notícias. Não, eu particularmente, não tenho tido notícias daqueles combates. Zé, Bel Brás está dizendo, ó, estou procurando esse Blue Sky, é um aplicativo que tem uma logo com perfil de borboleta em fundo azul, exatamente. O Blue Sky é esse aqui, ó. Vocês podem baixar o aplicativo ou entrarem no site, que é esse bsky.social/about. Né? A gente vai, inclusive, dar uma matéria no Brasil 247 sobre isso. Miguel Paiva já entrou lá, Regina Zappa, Márcia Carmo, Leonardo Stoppa. Né? Vou recomendar a todo mundo que entre, porque realmente eu acho que essa rede social vai pegar. E eu acho que o Twitter vai afundar completamente em pouquíssimo tempo, mais rápido do que as pessoas estão imaginando. Zé, eu quero te ver lá no Blue Sky em breve, Vou me hein? cadastrar lá, vou me inscrever já. Não tive tempo ainda, mas vou fazer isso ao longo do dia. É isso. Manuel Gonzalez está dizendo, ó, que o que aconteceu ontem, Zé, é incitação ao xandonicídio, né? Eu vou botar a matéria aqui, depois a gente entra nas matérias internacionais, para a gente passar um pouco por esse tema aqui do Elon Musk, né? Porque aquela coisa, né? Quer dizer, ele liberou o Alan dos Santos, deu selo dourado para o Alan dos Santos, ao mesmo tempo ele está reduzindo o alcance das contas progressistas. E quando o cara fala que o Alexandre de Moraes será sacrificado, não vejo outra interpretação, né? Como assim sacrificado? Diga, Zé. É isso, já foi dito, né, com muita clareza aí por você, é uma incitação à violência. E as hordas bolsonaristas, as hordas de extrema-direita, de uma maneira geral, estão se organizando aí, olhos vistos, eles estão em plena ofensiva,
comemorando o fato de que não, ele não vai ser preso nunca, e o Flávio Bolsonaro teve tal qual desempenho na Roda Viva e tal. Enfim, a gente vê com muita preocupação essa ofensiva da extrema-direita, especificamente do bolsonarismo aqui, e essa pregação da violência em relação a uma autoridade importante da Suprema Corte é algo que é uma sinalização para vários atos violentos contra personalidades destacadas da defesa do Estado de Direito e da democracia no Brasil. É isso aí. Aqui Neuza está dizendo, a 247 está no Blue Sky, mas ainda está... Eu entrei de uma maneira mais assim, incisiva, vamos dizer assim. O 247 ainda estava ali experimentalmente e agora a gente vai começar a postar de uma maneira mais intensa, né? Marta dizendo, ó, já estou lá no seu azul, atenção para a denúncia de ontem do comandante Farinazzo, do Lejane, em live do conluio contra o Brasil, do Musk, e um general do serviço secreto. Golpe em vista. É uma tentativa de golpe de Estado. E é uma tentativa de golpe mais ampla que visa também a eleição nos Estados Unidos. O Musk está diretamente integrado à campanha do Trump, né? E o objetivo, no fundo, é fragilizar o Brasil para depois, na verdade, também tentar vencer as eleições nos Estados Unidos. É uma questão mais ampla do que simplesmente uma tentativa de golpe no Brasil. E o Musk, Zé, olha como é que as coisas são, né? Ele vai receber no sábado o Javier Milei, que vai aos Estados Unidos para visitar uma fábrica da Tesla, né? A Tesla está em franca decadência, perdendo espaço para os carros chineses. O Twitter também está em franca decadência. Os negócios do Musk estão em decadência, mas ele não é um empresário sozinho, né? Ele é uma parte do estado profundo estadunidense. Ele está lá, ele é lançador de satélites também. Então tem uma disputa mais ampla também. Como é que você vê esse encontro com o Milei nesse contexto de ataque ao Brasil, Zé? É mais um estímulo a essa movimentação mundial da extrema-direita. Tem razão aí, nós vamos discutir hoje com o Lejane, temos um programa hoje, mas tem razão o alerta que foi feito em relação a esse conluio aí relativamente à eleição do Trump, as conspirações com esse general americano. Então isso faz parte, isso vai adiante. Daqui a pouco vai ter encontro do Musk com outra liderança da extrema-direita, eles vão formando a rede e toda a articulação política e midiática necessária para ir fomentando uma consciência pró-golpista no mundo e, claro, isso tem reflexos aqui no Brasil. É isso aí, o Rodney falou, o objetivo é muito maior, os Estados Unidos querem capturar a América Latina para dominar essa parte do mundo, né? Tem um país já capturado pelos Estados Unidos, que é o Equador. Ontem o Brasil se manifestou na OEA e disse que aquilo que o Equador fez foi pior do que ditaduras ao invadir a embaixada mexicana. Diga, Zé. Importante a posição do chanceler Vieira. O Brasil já tinha se pronunciado através de nota oficial. Ele está reafirmando a posição. O assunto é tão escandaloso, a atividade é tão belicosa e é tão assintosa na violação de regras internacionais, de convenções, de proteção das embaixadas e de proteção também ao direito de asilo, que há um consenso mundial a esse respeito. Mesmo os Estados Unidos foram obrigados a se pronunciar e agora, nessa reunião da OEA também, a própria OEA, que não tem nenhum apego à democracia, não tem nenhum apego à verdadeira multilateralidade, mas num caso como esse, tão escandaloso, uma violação tão flagrante de normas consagradas do direito internacional, obriga a todas as forças políticas a se pronunciarem. E, nesse caso aí, mais uma vez, a voz do Brasil se manifesta de maneira altaneira, de maneira firme e solidária com o povo equatoriano, com o povo mexicano e com a figura importante do Jorge Glass, ex-vice-presidente. Exatamente. A Esther está dizendo que a Argentina também está sendo capturada. O Rodney fala... Milei e sua irmã vão receber o título nos Estados Unidos de embaixadores da luz. Seria hilário se não fosse dramático. Realmente é uma vergonha completa, né, Zé? Mas vamos trazer essa notícia aqui, ó. A condenação ao Equador foi unânime na OEA. Então, o Equador está completa. A ditadura equatoriana está completamente isolada, né, Zé? Exatamente. Um isolamento completo. E é preciso ativar a solidariedade internacional com o México, com o Jorge Glass e o combate a esse governo, a solidariedade, as forças políticas democráticas do Equador. O mesmo acontece na CELAC, onde houve ontem uma reunião virtual com presença dos chanceleres ou vice-chanceleres
dos países da CELAC. Amanhã haverá uma reunião, amanhã, na sexta-feira, de presidentes da CELAC. É preciso ativar todos os mecanismos internacionais, multilaterais, para exercer a vigilância sobre esse caso, insistir na libertação do Jorge Gasso, que ele tinha adquirido o direito ao asilo, ele tinha adquirido o asilo, só faltava o salvo-conduto, estava em tramitação, de maneira que a luta, não só contra a arbitrariedade em termos de denúncia, mas a luta pela libertação dele e para que ele vá exercer o seu direito de asilo, no caso, no país pelo qual ele optou, que foi o México. Obrigado aqui a Maria Aparecida, já curti e compartilhei esse Bom Dia 247. E Zé, ontem o presidente Lula teve uma longa conversa com o López Obrador também para expressar a solidariedade do Brasil ao México. Né? Importante, né, Zé? Importantíssimo, são dois países amigos, são dois líderes amigos, desde a época em que nem Lula nem o Obrador eram presidentes dos respectivos países, no âmbito de fóruns internacionais das forças de esquerda e centro-esquerda. Houve sempre convergência, encontros entre ambos, né? E, felizmente, ambos estão aí desempenhando um papel bastante destacado no concerto internacional e latino-americano. Não poderia faltar mesmo a solidariedade do presidente Lula por conta do papel que ele próprio, como estadista, e o Brasil como país desempenham no cenário global. É isso. Obrigado, Ivo Miranda. Não esqueçam, hoje, lives é Reinaldo Lejane, 13 horas aqui na TV 247, ele fala todo apoio ao STF. Zé, vamos lá então aqui, ó. Maduro e Petro se encontram em Caracas para fortalecer uma relação que progride e evolui, né? Colômbia, Venezuela, né? Muita tensão no passado e eles estão construindo aí um caminho de paz, né, Zé? Sim, países que já estiveram rompidos por conta do comportamento intervencionista e golpista dos governos passados da Colômbia, que eram de extrema direita, que fustigaram muito a Revolução Bolivariana, chegou ao ponto de que mandaram uma milícia atravessar a fronteira da Colômbia com a Venezuela, visando a ir para Caracas, e a missão era matar o presidente Maduro. Isso gerou o rompimento das relações diplomáticas, que felizmente foram reatadas já durante o novo governo do presidente Petro. E são países que têm a mesma origem, eram, na verdade, o mesmo país, tem o mesmo libertador, que é o Simão Bolívar, e não tem por que estarem separados, não tem por que estarem divididos e em conflito. O encontro de ontem foi um encontro em que eles renovaram uma série de acordos e propuseram outros acordos de cooperação bilateral, reafirmaram a ideia da unidade dos povos e países latino-americanos no âmbito da CELAC e de outros mecanismos de cooperação multilateral. Fincaram o pé nessa questão da unidade, que é algo muito importante, unidade e solidariedade. Insistiram muito no conceito da paz. O Maduro reafirmou à Colômbia o empenho que a Venezuela terá no sentido de promover os acordos, ajudar a promover os acordos de paz no interior da Colômbia. Falta um acordo, que é com o Exército de Libertação Nacional, que está em andamento. E dirimiram as diferenças que tem. O Maduro chegou a dizer o seguinte: é normal entre dois amigos haver diferenças de opinião, se referindo àquele caso em que a Colômbia também criticou, tal como o Brasil, os procedimentos eleitorais na Venezuela, mas o Maduro disse: não, a gente tem divergência nisso, mas não, isso não vai abalar as nossas relações. Então, acho que é um bom ambiente que vai se formando. Tenho confiança que também entre o Brasil e a Venezuela continuará prevalecendo o bom entendimento, as boas relações e a unidade para enfrentar os desafios comuns. Pois é, enquanto a extrema-direita mundial cresce a olhos vistos, a esquerda dorme em berço esplêndido, diz aqui a Imperatriz. Obrigado aqui ao Flávio Castro pelo apoio também. E Zé, então, trazendo agora mais uma notícia de América Latina, essa aqui, ó. Abaixo-assinado, personalidades dos Estados Unidos pedem a Biden que cumpra a promessa de mudança política para Cuba, né? Lembrando que o acordo do Obama foi desfeito pelo Trump, o Biden chegou à presidência e não mudou nada na política em relação a Cuba. Exatamente. O Trump agravou as medidas do bloqueio que estavam codificadas em leis arbitrárias também do Congresso americano. E ele agravou as medidas do bloqueio e o Biden, que prometeu amenizar, que prometeu revogar as medidas adicionais ao bloqueio
assinadas pelo Trump, não fez nada, o mandato dele está chegando ao final. Então, há forças políticas, democráticas, não só de cubano-americanos, que são patrióticos e querem uma boa relação dos Estados Unidos e Cuba, mas várias forças políticas estadunidenses mesmo, há mesmo comerciantes, negociantes, homens de negócios que querem promover o envio de capitais para Cuba, desenvolver empreendimentos em Cuba. O interesse em restabelecer boas relações e em amenizar, pelo menos, o bloqueio, o ideal seria levantar o bloqueio. O interesse é amplo em diferentes setores da sociedade americana, inclusive o setor cultural, há setores políticos também, no próprio Partido Democrata, de maneira que é preciso valorizar um documento como esse, porque terá, claro, repercussão política e pode influenciar a Casa Branca agora no final do mandato do Biden. Vamos ter esperança nisso. Bom, Zé, mudando aqui radicalmente, então vamos lá para a Eurásia, né? Encontro de Xi Jinping com Lavrov, reafirmando a ênfase da parceria da China com a Rússia. Ontem a gente falou do encontro do Lavrov com Yang Yi, e ele foi recebido pelo presidente chinês também. Exatamente. O presidente Xi Jinping disse o seguinte, que é um sinal forte, que esse encontro, essa relação, é um sinal forte de que a parceria estratégica entre a China e a Rússia vão continuar se fortalecendo, apesar das pressões dos países ocidentais contrários a este aprofundamento de relações. É uma parceria que se manifesta de maneira muito forte na relação bilateral, que é vastíssima, muito diversificada em todos os campos da economia, da ciência, da tecnologia, da política, da diplomacia, do aspecto militar, em todos os aspectos. Mas é também, além disso, uma relação de parceria estratégica que se projeta para o mundo. Então, ontem, o presidente Xi e o chanceler Lavrov, assim como o chanceler chinês Wang Yi, eles discutiram muito os temas internacionais, discutiram o tema da Ucrânia, por exemplo, e a China fez uma proposta, Conferência Internacional de Negociação para a Paz na Ucrânia. A China chegou a dizer, o Xi Jinping chegou a dizer, a China é a favor de um acordo de paz e que nessa conferência internacional estejam presentes todas as partes e que é preciso que essa conferência internacional seja reconhecida primeiramente pela própria Rússia e pela Ucrânia, porque há uma conferência internacional, que é o chamado acordo ou convenção de Copenhague, que não vale nada, porque a Rússia não reconhece, porque é um encontro internacional que é feito para apenas respaldar as reivindicações utópicas e inúteis da Ucrânia. Até porque a Ucrânia tem um decreto do Zelensky, do ditador Zelensky, que diz o seguinte, está proibido que o governo ucraniano negocie com a Rússia. E ele reafirma o seguinte, enquanto Putin estiver no poder, nós não negociamos com a Rússia. Então é óbvio que esse encontro de Copenhague não tem nenhuma significação. Por isso que a proposta chinesa de fazer um encontro internacional, o Brasil já se manifestou anteriormente sobre isso, a África do Sul também, é a proposta mais coerente. Então, concluindo aqui essa parte sobre o encontro do Xi Jinping com Lavrov, mostra o seguinte, a luta pelo chamado multilateralismo genuíno e a afirmação do mundo multipolar. Ontem nós dizíamos aqui, e eu reafirmo hoje, que o eixo principal da articulação do mundo multipolar é essa aliança entre a China e a Rússia, e é uma aliança que é baseada não no interesse em combater esse ou aquele. Aliás, eles explicitam isso. A nossa aliança não é para combater nenhuma outra potência. É uma aliança visando a construir o mundo multipolar. Portanto, eu diria que é uma aliança baseada em princípios. É isso aí. E acrescentando, Zé, o embaixador Antonov, da Rússia nos Estados Unidos, diz assim, ó, há muito tempo os Estados Unidos têm plano para acabar com as exportações de energia da Rússia, né? Bom, todo mundo sabe o que aconteceu com o gasoduto Nord Stream, que foi explodido num dos maiores atos terroristas recentes, e a Rússia teve que direcionar suas exportações de energia para a China, sobretudo, e para a Ásia, né, Zé? Então, acho que é importante ele falar a respeito disso, né? Porque as pessoas imaginavam o seguinte, quer dizer, olha, se a Rússia não tiver um mercado europeu, a economia vai colapsar. Mas fizeram isso no momento em que a Ásia está bombando, Zé. Exatamente, eles tinham essa expectativa, mas se frustraram essas sanções. Claro que as sanções sempre
criam alguma dificuldade, mas a Rússia manteve a sua estabilidade, manteve a sua economia, manteve o seu comércio, reciclou muitas coisas. O embaixador Antonov, que é um embaixador russo nos Estados Unidos, ele chama atenção para os dois aspectos dessa tentativa dos Estados Unidos e dos seus aliados ocidentais boicotarem as exportações de gás da Rússia. Esses aspectos são, um deles você mencionou, que é a explosão do Nord Stream, que é algo que já foi denunciado e que até agora os organismos internacionais decidiram silenciar a respeito, mas a Rússia continua insistindo. E o outro aspecto é essa tentativa que os Estados Unidos fazem, pressões econômicas para que seus parceiros, potências ocidentais e alguns países que eles pretendem subordinar, que são países do sul global, não comprarem o gás da Rússia, mas comprarem os combustíveis, os hidrocarbonetos chamados dos Estados Unidos. Então, é um combate em duas frentes e o embaixador denuncia esses dois aspectos e acho que nessa luta aí os Estados Unidos vão levar a pior. É isso aí, Zé. E quem está levando a pior também, né, é o Zelensky. E agora está dizendo que a Ucrânia tem um plano para uma nova contra-ofensiva. Ô Zé, até quando vão dar dinheiro e credibilidade para o Zelensky? Bom, primeiramente dizer que isso aí é uma fantasia, mais uma fantasia do Zelensky. Somente ele acredita nisso, né? Ele deu essa entrevista num tabloide alemão, mas é óbvio que não haverá contra-ofensiva alguma. É óbvio que ele já está derrotado. Aquela chamada contra-ofensiva dele, que durou praticamente um ano, deu em nada. Ele foi completamente derrotado, foi obrigado a retroceder ainda mais nas linhas de combate e os seus estoques de armas se esgotaram e os seus soldados foram mortos. Então, ele está fazendo essa afirmação com uma espécie assim, de apelo. Ele tenta convencer os aliados ocidentais de que ele, recebendo armas modernas, ele diz isso: eu preciso de armas modernas. Se vocês me fornecerem as armas modernas, eu vou vencer essa guerra. É óbvio que os outros também não vão acreditar nisso. De modo que esse até quando que você pergunta, veja bem, atualmente a torneira já não está tão aberta assim, porque os Estados Unidos estão enfrentando dificuldades políticas para fazer isso. E na reunião da OTAN, apesar de que foi manifesto o interesse em apoiar a Ucrânia, mas houve divergências quanto ao montante e quanto a se isso será um plano de longo prazo, um plano quinquenal, ou é algo assim muito imediatista. Eles jogaram a decisão para o meio do ano, quando haverá aí sim a cúpula dos chefes de Estado da OTAN. Então, as potências ocidentais elas vão, claro, continuar defendendo a Ucrânia, vão tentar estabelecer uma espécie assim de escudo no território da Ucrânia e fortalezas para eventualmente atacar a Rússia, se isso for necessário no futuro, mas eles sabem que a Ucrânia está derrotada e vão tratar de encontrar a melhor maneira de fazer um acordo em que não tenham tanta desvantagem. Mas o plano do Zelensky é fantasioso. Totalmente, né, Zé? Bom, vamos falar então sobre o genocídio, né? Está aqui mais uma notícia, porta-voz da Unicef dizendo que Gaza está à beira da fome. Zé, como é que está a situação atual, né? O que você tem, o número de mortos e tal, ofensiva em Rafah, o que está acontecendo? Bom, diariamente a gente traz esse tipo de notícia, né? Um dia o responsável da OMS, outro dia o responsável da assistência de uma maneira geral, assistência humanitária de uma maneira geral. Hoje é o responsável do Unicef, ou seja, cada dia uma agência importante da ONU ligada aos temas sociais, ligada aos temas da assistência humanitária, cada dia aparece uma autoridade desse porte denunciando os efeitos terríveis, dramáticos do genocídio que Israel está perpetrando na Palestina. Então, hoje, o responsável do Unicef, que é o Fundo das Nações Unidas para a Criança e adolescentes, chamando a atenção para a fome que atinge cada vez mais crianças. Outro aspecto que você menciona na sua pergunta, eu diria o seguinte: é um certo compasso de espera sobre o que vai acontecer a partir de hoje, que é o último dia do mês sagrado, do Ramadã. O que é que o genocida vai fazer? Ele diz: eu vou atacar, já tem até uma data marcada, mas não revelou a data, eu vou atacar Rafah. Ao mesmo tempo, os Estados Unidos têm uma matéria sobre isso também, o Biden dizendo que isso é uma loucura,
Isso é um grande erro. O Netanyahu está cometendo um grande erro de condução nessa guerra. Claro que aí tem uma dose de hipocrisia, porque ele apoiou incondicionalmente Israel durante todo o tempo, mas agora que ficou evidente que a cumplicidade com o genocídio o prejudica eleitoralmente, ele está fazendo essa carga e essa pressão sobre o Netanyahu. Então, um certo compasso de espera, mas não se deve ter ilusões de que o Netanyahu vai se conter. Então, certamente que as forças da resistência têm que se preparar para enfrentar essa nova ofensiva que poderá vir a qualquer momento. Com certeza. Deixa eu agradecer aqui ao comentário da Daniela De Sante, dizendo: para evitar novo golpe, o Brasil deveria buscar apoio e proteção de Rússia e China. A primeira pelo poder militar e a segunda pelo econômico. Trajano Candelário, defender o STF sem endeusar Alexandre de Moraes. Zé, então, ainda no tema do genocídio, vamos trazer essa notícia aqui, ó. Presidentes de Palestina e Egito conversaram por telefone sobre a agressão israelense. Como é que estão as negociações aí políticas e diplomáticas, Zé? Bom, o presidente Abbas, assim como o novo primeiro-ministro da Autoridade Nacional Palestina, eles têm uma atividade diplomática intensa. O Abbas recebe chefes de Estado quase diariamente. Quando não recebe, ele fala pelo telefone. No caso aí, foi uma conversa telefônica com o presidente do Egito, que a gente sabe das limitações da posição egípcia. O Egito tem muitas ligações com Israel, tem muitas ligações com os Estados Unidos, recebe ainda ajudas milionárias em dólares dos Estados Unidos, ajuda militar. Então, um país que desempenha um papel assim muito ambíguo ali na região do Oriente Médio. De qualquer maneira, eu sempre defendo que, numa situação como essa, em que se tenta exterminar um povo, exterminar uma nação, e impedir que os palestinos tenham direito pleno ao seu Estado Nacional Independente, no momento em que o tema está em discussão na ONU, eu acho que todas as movimentações políticas e diplomáticas são válidas no sentido de impedir o isolamento, no sentido de tentar isolar o inimigo e abrir terreno para conquistas, conquistar os objetivos pelos quais o povo palestino se bate. Então, eu acho válido a luta na frente diplomática e acho correto que o presidente Abbas se dedique a isto. É suficiente? Não é suficiente, mas é uma parte importante da ação política de um estadista, é desenvolver ações diplomáticas. Agora, as negociações estão paradas, porque Israel insiste em dizer que vai atacar Rafah, porque considera Rafah o último reduto, na linguagem dele, o último reduto do Hamas, que ali estão os últimos batalhões do Hamas, o que, na minha percepção, é falso. O Hamas, não, claro que foi golpeado, mas não está a ponto de desaparecer, como prega o Netanyahu e como pregam os seus porta-vozes. Então, Israel continua dizendo que vai fazer isso e o Hamas diz: enquanto vocês não revogarem essa decisão, nós não entregamos os reféns. Então, as negociações estão em compasso de espera, porque o Netanyahu corre. Se o Hamas corre riscos, o Netanyahu corre muitos riscos também, porque as manifestações são crescentes em Israel em torno desse tema das famílias que exigem a devolução dos reféns e sabem que isso não depende exclusivamente do Hamas. Por maior que seja o ódio que eles têm ao Hamas, a responsabilidade principal recai, nesse caso, sobre o Netanyahu. É isso aí. Zé, o Trajano fala assim, ó, menos Zelensky, mais Zé Reinaldo. E o Biden disse que o Netanyahu está cometendo um grave erro em Gaza, Zé. É isso, eu comentei de passagem sobre isso, quando comentei a notícia anterior. É um impasse também político, em que o Biden está, de um lado, ele apoiou incondicionalmente, ele apoiou sempre. Quer dizer, os Estados Unidos apoiaram sempre, incondicionalmente, Israel. Quando começou essa fase da guerra de Israel contra a Palestina, ele foi lá, ele foi correndo lá, dizer: eu vim aqui prestar o meu apoio incondicional a Israel. Mandou o secretário de Estado dele, que é o ministro das Relações Exteriores, o Blinken, 5 vezes a Israel, e sempre repetiram: apoio incondicional, apoio incondicional. Impediram a aprovação a aprovação tempestiva de proposta de cessar-fogo, inclusive a proposta apresentada pelo Brasil, e no momento em que o Brasil exercia um papel
importa disso na presidência do Conselho de Segurança da ONU. Somente agora ele despertou para o assunto, porque ele viu o seguinte: a cumplicidade dos Estados Unidos, um presidente que se diz democrata, com o genocídio é daninha para os planos eleitorais dele. Ele chegou a ser acusado de Mr. Genocídio. Então, ele está fazendo pressões hoje sobre o Netanyahu, chegou a autorizar os Estados Unidos a defenderem o cessar-fogo. Ele está dizendo agora o seguinte: cessar-fogo de 6 a 8 semanas para fazer com que a ajuda humanitária chegue de maneira plena ao povo palestino. Porque, de fato, se tornou tão escandaloso que setores importantes da opinião pública estadunidense rechaçam totalmente essa política. Agora, Zé, aparentemente dando algum resultado, né? Porque saiu uma pesquisa, essa mudança, né, de posição do Biden, mais distante do Netanyahu, ele apareceu 4 pontos à frente do Trump na pesquisa. É uma notícia nova, de fato. É a primeira vez nos últimos meses que nós vemos uma pesquisa favorável ao Biden. Todas as pesquisas que a gente tem sido informado recentemente mostram: não, é o Trump. Existem já previsões, tem gente que faz previsões certeiras, o Trump já ganhou, mas então é a primeira que aparece com o Biden à frente. Pode ser resultado disso que você está falando, vamos aguardar, vamos ver como vai se desenvolver a campanha nos Estados Unidos. O fato é que será acirrada, não tenha dúvida, será pau a pau, de novo. O Pedro Paiva, nosso correspondente, fala que vai ser muito mais difícil do que parece. E última notícia aqui, Zé: o Lula prorrogou a isenção de vistos para os turistas dos Estados Unidos, Canadá e Austrália, provavelmente, né, Zé, por pressão aí dos setores aí econômicos ligados à atividade do turismo, né? Certamente. Nós comentamos aqui outro dia, chegamos a comemorar dizendo: não, a reciprocidade é importante, porque, de fato, no mundo diplomático, nas relações diplomáticas, a reciprocidade vale muito. Não se pode ter uma política unilateral, um lado fazer uma coisa que te hostiliza e você ficar quieto. Bom, eu acho que sim, houve pressões, e o governo, num ambiente que é muito difícil hoje, acabou cedendo. É um decreto, mas isso pode, é uma prorrogação, né? Isso pode mudar lá adiante também, vamos ver como evolui a coisa. É isso, Zé. Obrigado. Vou seguir aqui então com Paulo, Daiane e Alex. Valeu. Obrigado. Eu, no caso, é o seguinte: até sexta, tá? Amanhã eu vou tirar uma folguinha. Ah, você vai nos deixar, né? Mas amanhã a Natália já está aqui avisada. Tá bom, vou fazer uma palestra amanhã em Florianópolis. Ah, que legal. E essa palestra vai ser filmada? Bom, eu não sei. Uma palestra lá no sindicato, me convidaram para falar aí sobre temas da geopolítica, do socialismo também. Vamos a ver se os organizadores... Mas se filmarem, vão pedir autorização para retransmitir, né? Muito bom. Tá bem. Eu vou falar com eles lá. Valeu, Zé. Abraço. Tchau. Obrigado. Tchau. Então vamos lá. Vamos dar aqui. Aqui tem um rapaz aqui dando parabéns, Musk. Parabéns, Musk, por quê, cara? Porque o cara quer dar um golpe no Brasil, pelo amor de Deus, né? Se liga, meu querido. Vamos trazer aqui então já Daiane, Paulo Moreira e Alex. Bom dia, Daiane, tudo bem? Bom dia, Léo, Paulo e Alex, a todos os nossos internautas caminhando. Bom dia, Paulo, tudo bem? Bom dia a todas. Bom dia, Alex, tudo em paz? Bom dia, Léo, bom dia, Daiane, bom dia, Paulo, todos que estão assistindo. Vamos lá, então vamos começar por esse tema do Elon Musk, que eu acho que está perdendo um pouco de tração, né? Mas eu só quero rodar antes aqui uma reportagem sobre uma consequência que tem a ver também com esse assunto, que é o PL 2630, que foi arquivado pelo Arthur Lira. Vamos lá. O projeto de lei que regulamenta as redes sociais, a gente tem falado bastante disso, né? Ressurgiu após um embate entre o empresário Elon Musk e o STF. O dono da rede social X, ou antigo Twitter, né, acusou Alexandre de Moraes de censura e ameaçou não cumprir ordens judiciais brasileiras. O projeto, chamado de PL das Fake News, aguarda tramitação ainda na Câmara dos Deputados e deverá passar por um grupo de trabalho para novas discussões. Agora a gente vai ver os detalhes desse assunto, né, com a repórter Manuela Castro, que é ao vivo. Boa noite, Manu.
Olá, Lara. Boa noite a você, ao Porta Nova e a todos que acompanham o Repórter Brasil. Após a reunião de líderes da Câmara dos Deputados, o presidente da Casa, Arthur Lira, afirmou que o projeto de lei das fake news foi um dos principais assuntos dessa reunião e que os líderes decidiram não avançar ainda com a votação da proposta, e sim criar um grupo de trabalho para discutir melhor o tema por 30 ou 40 dias. Segundo Lira, essa decisão se deve ao fato de que não há apoio necessário ainda para a aprovação do projeto de lei das fake news no plenário da Câmara. Pelo contrário, está longe de um consenso. Por isso, a necessidade de trabalhar o texto para, em seguida, conseguir a regulamentação das plataformas digitais no Brasil. Agora, sobre a polêmica envolvendo o dono do X ou X, o Elon Musk. Em um evento sobre a preservação da Amazônia, o presidente Lula criticou, sem citar nomes, o empresário Elon Musk. Vamos ver agora. Tem até bilionário tentando fazer foguete, tentando fazer viagem para ver se encontra algum espaço lá fora. Não tem. Ele vai ter que aprender a viver aqui. E ele vai ter que utilizar o muito do dinheiro que ele tem para ajudar a preservar isso aqui. O Lula deu uma resposta aí ao Elon Musk, né? E o Arthur Lira também tomou essa decisão de arquivar o projeto. Como é que você viu os movimentos do dia de ontem aí, Daiane? Olha, Léo, essa questão do projeto, a gente tem aqui uma série de posições sobre o que previa esse projeto, mas o fato é que também há setores relacionados aí ao campo do bolsonarismo que não tem interesse nenhum em regular nada. Do jeito que está, tá bom e segue o bonde, né? Não querem regular aquilo que justamente é o instrumento, principal instrumento de atuação desses setores. O caminho que o Lira fez cria ali um ambiente de tensão, porque vai ser pressão agora de tudo quanto é lado. A imprensa vai pressionar, já estava pressionando, e vai colocar ele numa situação de paredão aí durante os próximos dias, mas o Lira não está nem um pouco preocupado com isso, nunca esteve. Então, não vejo tensão, até porque daqui a pouco começa o processo eleitoral, a Câmara e o Senado esfria bastante, a coisa vai para a rua, e esse vai ser o trajeto que a gente vai assistir nos próximos meses aí. O Lula foi, acho que foi certeiro ao fazer um comentário indireto, mas respondendo diretamente ali, e tratando sobre um assunto que nos cabe muito bem e que tem feito ele em diversos fóruns nacionais e internacionais, né? Que é a questão do meio ambiente e essa contradição, né? Um bilionário que consegue acumular quase 200 bilhões em dinheiro para ficar dando golpe ou achando que pode comprar países, né? Acho que a cabeça do Elon Musk tem um pouco disso. Ele acha que ele tem muito dinheiro, então ninguém vai negar uma posição dele porque ele é muito superior a qualquer outra coisa. E o Lula botou ele no lugar onde deve. Não adianta achar que construir foguetes, ir para outros lugares, vender ilusões, né? Quando a realidade das pessoas no mundo, a realidade das pessoas no Brasil é muito outra. Né? Isso aí. Aqui, ó, Lúcia Pessoa dizendo, ó, patriotários batem palmas para o empresário, golpista, milionário, extrema-direita, belos patriotas, na verdade. Vamos lá, Paulo. Esse tema, então, na verdade, o projeto lá meio que foi arquivado ou adiado pelo Arthur Lira da regulação das redes, porque, na minha opinião, quer dizer, o Elon Musk conseguiu aglutinar essa extrema-direita em torno da ideia da liberdade. Mas a sensação que eu tenho também é que ele fez muita espuma, muito barulho, e esse tema está passando, né? Não repercutiu na mídia internacional, não repercutiu tanto assim na mídia brasileira, não vai dar golpe nenhum, né? E vai ver o seu negócio perder importância. Diga, Paulo. Olha, o Elon Musk, ele tem um projeto. Paulo, peraí que você entrou duas vezes aqui, acho que isso aí que está dando, deixa eu ver se uma coisa vai resolver. Fala agora, vê se melhora. Tá. Agora sim. O Elon Musk, ele tem um projeto fascista, um projeto de extrema-direita e, coerentemente, é um projeto... acho que agora deu, né? Está melhor, é. Tá bom. É um projeto internacional, porque nós vivemos num mundo globalizado, a comunicação entre povos e países é
está dada, é um dado da realidade, né? O que eu sinto que ocorre é que ele não, ele está sendo impelido a questionar os Estados Nacionais, que são uma realidade que é o problema. Ele é impelido a questionar as democracias, porque o projeto dele é absolutamente totalitário, é um projeto de totalizante, ou seja, ele quer chegar ao conjunto das, dos países, e que ele questiona os tratados internacionais, ele questiona as constituições nacionais. Ele realmente ele tem um projeto que as pessoas não gostam assim de pensar, mas é um projeto que questiona as conquistas mais importantes assim, do último século. É desta forma, penetrando numa coisa que às vezes até parece ficção científica, mas não é, que ele pretende se instalar, que ele pretende assumir uma posição de poder no mundo, no momento em que as fortunas privadas, as fortunas bilionárias, começam a questionar, subjugar Estados nacionais. Então, assim, o governo está muito certo, né, em confrontar o Elon Musk. É preciso debater o projeto dele para repudiá-lo, justamente porque, vamos dizer assim, é um projeto, parece assim, que a gente está falando assim, coisas de ginasiano, mas não é, né? É um projeto absolutamente de escravização das consciências do mundo. Porque, vamos dizer assim, é muito dinheiro, é muita tecnologia, é tudo, tudo fora de controle, justamente para, vamos dizer assim, para que você tenha o capital privado, os grandes grupos econômicos privados, os grandes lucros que eles planejam obter, e um poder de manipulação que, vamos dizer assim, até agora a gente conhecia em ficção científica. E o Elon Musk pretende transformar em realidade. Sobre o Elon Musk, né, eu vou te passar aqui, Alex, eu vou ler esse comentário do Mago Supremo, ele fala assim: e se a democracia, através de suas instituições, dobrasse a aposta e prendesse o Silas Malafaia antes do dia 21? Apoio, porque provas e motivos já existem. E o STF extinguisse o X no Brasil, daria em quê? Eu começo a achar que essa ideia da extinção, do bloqueio, do fechamento do X não é tão ruim. E até discordando de mim mesmo, porque eu era contra, né? Eu achava que isso aí seria um problema. Vou justificar. Ontem, o Elon Musk estava endossando uma teoria da conspiração, que é essa aqui, de que o Alexandre de Moraes teria chegado ao Supremo depois de participar. Ele na verdade, interagiu com essa postagem dizendo que ele teria participado do assassinato do Teori Zavascki para se tornar ministro do Supremo e virar o ditador do Brasil. Ontem você tinha vários perfis de extrema-direita disseminando isso. E a gente recebeu aqui o Sérgio Amadeu, né, em que ele falava o seguinte: a desinformação é o centro da estratégia da extrema-direita, né? O Elon Musk está provocando, na verdade, esse banimento. Ontem, os funcionários do Twitter no Brasil disseram que não podem atender a determinações legais brasileiras sem autorização dos Estados Unidos. Eles estão se colocando numa posição de insurreição, praticamente. Então, ele quer ser fechado para levantar e fazer essa espuma de que o Brasil seria uma ditadura. Eu acho que se o Brasil bloquear ou fechar o X, apontando as razões, eu não acho que vai acontecer nenhuma tragédia, né? Mas só fiz esse preâmbulo aqui para responder ao Mago Supremo. Vou colocar o teu artigo na tela, que você está dizendo aqui, ó. Espera aí. Não, não é isso, não. Estou botando aqui o botão errado, rapidinho, em que você fala assim, ó: nem Musk vai derrubar Alexandre, nem Alexandre vai prender Musk. Diga, Alex. Opa, peraí, peraí, desculpa, pode falar, que estava dando um eco. O que eu disse nesse artigo é que tanto Musk como Alexandre de Moraes são caras inteligentes, sem dúvida. Nem o cara idiota não chega às posições que eles chegaram. Nem o Musk, na sua posição, tudo que ele já fez e etc., nem o Alexandre de Moraes. Não há como questionar o QI desses caras. Porém, nem sempre os caras inteligentes tomam decisões inteligentes o tempo todo, né? Ninguém é inteligente o tempo todo. Então, tanto o Musk como o Alexandre de Moraes entraram totalmente, quer dizer, o Musk vai derrubar o Alexandre de Moraes? É claro que não. Ele está em outro país. Então, ele faz muita espuma. Por que ele faz essa espuma?
porque ele é um homem de negócios, né? É claro que a regulação prejudica os negócios dele, né? Isso é, qualquer criança percebe, porque a regulação significa você bloquear determinados perfis, e os perfis têm seguidores, e é isso que dá os anúncios. Então é evidente que ele quer liberdade total para falar o que quiser, quanto mais ele tiver, e mais grana. Então é claro que ele está defendendo os negócios dele, é a primeira coisa. Então, aí o Moraes, por sua vez, responde com... então vamos investigar o Musk. É impossível investigar um cara que mora nos Estados Unidos, que é cidadão norte-americano, cidadão sul-africano, ele tem duas nacionalidades. Não dá para investigar, você não vai pedir extradição do Musk, você não vai lá. Então fica uma coisa, sabe... Não vai derrubar o Moraes, ele não tem força para derrubar o Moraes, nem o Moraes tem força para prender o Musk. Então, não vai acontecer nada. O Twitter vai se adaptar, como na China também. Eu acho que o Twitter não vai se adaptar no Brasil, porque ele está dando prova disso. Eu quero só ler um comentário que eu recebi aqui do Marcelo Zero, que é colunista nosso. Ele fala o seguinte, ó: Musk e o X estão ofendendo a justiça brasileira, atacando a democracia do Brasil e cometendo diversos crimes, como obstrução de justiça, calúnia e difamação. Musk chamou Moraes de ditador brutal. Em postagens no X, o empresário questionou por que os congressistas não promovem ações contra o ministro. Sugeriu que Alexandre colocou o dedo na balança para eleger Lula. Afirmou que o petista não tomará nenhuma atitude contra ele. Esse sujeito tem que ser processado e condenado. O Brasil tem acordo de extradição com os Estados Unidos desde 1961. É uma vergonha o Congresso não aprovar uma moção de repúdio a tudo isso e não defender a democracia. Brasil e Estados Unidos também têm acordo de cooperação judicial na área penal desde 1997. Funcionou muito bem na Lava Jato. Por que não poderia funcionar agora? Então, o Marcelo Zero está dizendo que, em função desses acordos, sim, o Elon Musk pode ser processado no Brasil pelos crimes que ele, mesmo sendo um cidadão americano, está cometendo em território brasileiro. O que eu posso dizer ao Marcelo Zero é que as leis brasileiras são diferentes das leis dos Estados Unidos. O que é crime aqui, tudo isso que ele falou, que é considerado crime aqui, lá não é. Então, para pedir a extradição, você tem que apontar o crime que o cara cometeu. Não, mas então... Peraí, deixa eu responder o Marcelo Zero. Não, mas é que você não está pegando o ponto, Alex. Você não está pegando o ponto. Eu estou pegando o ponto. Ele está dizendo que é possível. Eu estou dizendo que é possível quando há um crime que é crime tanto lá como aqui. Você dizer que, por causa dessas afirmações que o Marcelo citou, aqui no Brasil, isso pode ser crime. Nos Estados Unidos, não é. Nos Estados Unidos, você pode falar qualquer besteira, você pode dizer, eu quero matar o Biden, e você não vai preso. Ele cometeu crime no Brasil. O crime dele foi cometido aqui. Ele não vai ser condenado no Brasil, ele vai ser condenado nos Estados Unidos. Ele pode ser condenado no Brasil. Você, é isso que o Alan dos Santos foi extraditado? Você acha que um cidadão norte-americano, que os Estados Unidos vão extraditar o cidadão norte-americano por causa que ele cometeu uma irregularidade no Brasil, mas que lá não é crime? Eu acho que cabe ao Brasil testar. Você acha que vai ter êxito isso? Bom, aí a gente tem que buscar os juristas, porque você tem brasileiros, Alex, que podem ser processados no Brasil por supostos crimes nos Estados Unidos. Sim. Porque existe acordo de cooperação entre brasileiros. Bom, existe um acordo, mas o acordo, para ser cumprido, precisa ser aceito pelos Estados Unidos. Não basta, existe um acordo. Mas quais são as condições desse acordo? Vamos trazer os juristas. A gente está na controvérsia aqui, Alex. A gente não vai ficar nesse tema o tempo inteiro. Eu acho que o Elon Musk é um bandido que deve ser processado. Diga, Paulo, depois a gente passa para ele. Exatamente. Eu acho que tem uma discussão que não é uma discussão jurídica. Se nós temos condições, a diferença entre legislação certamente é muito grande. Evidentemente, o Império Americano não vai querer entregar um sujeito que hoje é um dos seus potentados,
por mais que ele seja ameaça às próprias instituições democráticas nos Estados Unidos, como todos nós sabemos, como é frequentemente denunciado, as críticas e a oposição ao Musk, grande parte dela tem origem no debate político americano. Então, não é tudo isso. Agora, cabe o Brasil, cabe o governo brasileiro, cabe as instituições brasileiras se armarem do ponto de vista assim, jurídico e político, porque essa guerra vai ser necessária. É preciso, por mais que a gente possa dizer assim, a tecnologia atravessa tudo, a tecnologia impede tudo, portanto, o mundo está globalizado e temos que nos render, né? É esse hoje assim, o discurso dominante, né? Abaixar, né? Abaixar a cabeça, que afinal a globalização está aí, afinal as potências são essas, temos que nos render, não há esperança? Não, eu acho que o Brasil, o governo brasileiro, é um governo que tem apoio da população, terá mais apoio ainda para enfrentar um criminoso internacional. Ele é um criminoso internacional, porque olha só, eu queria botar esse ponto aqui, ó. Ele liberou o Alan dos Santos e promoveu... tem promovido, né? A gente viu ontem várias postagens de como o X tem reduzido o alcance das pessoas normais, né? E tem promovido o alcance das pessoas da extrema-direita. O Alan dos Santos ganhou um selo dourado. O Alan dos Santos falou aí numa outra dessas lives que ele vai, que o Alexandre de Moraes será sacrificado. Então, além de dar asas à teoria da conspiração de que o Alexandre de Moraes matou o Teori Zavascki para virar o ditador do Brasil, agora tem uma pessoa dizendo que, num apito de cachorro, que o Alexandre de Moraes será sacrificado. Eu acho que o Brasil tem que estudar providências legais, sim, contra o Alan dos Santos e contra o próprio Elon Musk, né? Mesmo que ele não esteja sujeito às leis do Brasil, que eu acho que ele está... E, aliás, outra coisa que o Elon Musk está dizendo, que assim, o que os funcionários do Twitter disseram ontem, que eles não podem obedecer às leis do Brasil porque o dono lá nos Estados Unidos não deixa, quer dizer, então eles estão transferindo a responsabilidade penal para o dono, mas eles também estão sujeitos à responsabilidade penal. E a Procuradoria-Geral da República se manifestou dizendo que, olha, esses funcionários do X poderão, sim, responder criminalmente. Não vai ser surpresa para mim se esses representantes legais do X aqui no Brasil forem presos, que tem que ser presos. Eles têm que ser presos se eles estão desobedecendo uma ordem legal. Diga, Daiane. Opa, você fechou aí o áudio. Pode falar. Eu fechei. Eu acho que nesse caso do Elon Musk, do ponto de vista do que é crime aqui, do que é crime lá, tem um parâmetro que eu acredito que deve ser... ainda que não seja crime lá, ainda que não tenha efeito, ele tem feito ataques muito diretos à instituição, à soberania brasileira, né? Então, deixar para lá porque talvez não resulte em nada, coloca o Brasil numa posição que não é adequada do ponto de vista daquilo que deve se impor a um empresário, né? Uma empresa que se propõe a atuar no Brasil. Para atuar no Brasil, ela tem que respeitar este país, seja o Brasil, seja qualquer outro. E é isso que ele não está fazendo. Ele está querendo interferir na política, usa instrumentos da disseminação de fake news, sem nenhuma prova, sem nenhuma sustentação, né? A de fake news aí relacionada ao Teori Zavascki, é uma dessas conspirações que vão circulando nas redes, e o efeito disso é tão danoso, a gente sabe dele ao longo desses últimos anos, e você reverter isso, né, a teoria da conspiração da extrema-direita, ela vai criando tentáculos que dificilmente você consegue reverter num curto prazo, é muito difícil fazer isso, e é isso que ele está instrumentalizando, ele está usando a empresa dele para minar a democracia de um país. O país, porque não pode processá-lo, porque ele é de outro, não vai poder fazer nada? Eu acho que esse parâmetro não deve ser estabelecido, aliás, primeiro, do ponto de vista do que esse sistema jurídico brasileiro tem como se impor a essa empresa e a esse cidadão que se propõe a atuar na empresa aqui. Diga lá. Não, eu queria pegar esse ponto aqui do Wesley Dourado. Ele está dizendo assim, entrou em nosso país, está sujeito às nossas leis. Por quê? Porque há um rumor aí sério de que ele virá ao Brasil no dia 21 de abril agora, né? Para participar da manifestação do Jair Bolsonaro em Copacabana. Né?
Então, eu acho que se ele pisar no Brasil, tem que ser preso. Essa é a minha opinião, né? Eu acho que ele deve ser preso porque está cometendo crimes, sim. Na minha opinião, ele já está cometendo crimes, já poderia ter uma ordem de prisão internacional. Mas se pisar, tem que ser preso na hora. Não foi preso aquele rapaz que veio... Até ali eu acho que houve um exagero. O cara que vinha lá de Portugal para filmar e tal, ficou algumas horas ali detido para averiguação. Não fez nada assim, quer dizer, comparável ao que o Elon Musk está fazendo. Mas se o Elon Musk entrar, na minha opinião, tem que ser já enquadrado, porque ele está, na verdade, tentando promover a derrubada de um ministro do Supremo, que é o Alexandre de Moraes, e no limite quer chegar à derrubada do próprio presidente Lula, né? Esse é o objetivo. Algum comentário a mais para a gente, antes da gente mudar sobre esse... Não, sobre a questão dele ser preso, eu tenho minhas ressalvas, porque tem muitos passos, né, a serem dados para essa questão de ser preso. Eu acho que ele deve ser chamado e intimado a responder, inclusive, sobre essas questões todas, das quais ele aponta como, por exemplo, a questão eleitoral, né? Dizer que o Alexandre de Moraes favoreceu, manipulou o sistema eleitoral, ele tem que responder. E tem que responder de forma a apresentar provas, porque dentro do Brasil não tem essa tal liberdade absoluta que o próprio professor aqui ontem no Boa Noite destacou, que não existe nos Estados Unidos. Ele está tentando organizar um novo golpe de Estado, né? Quer dizer, é mais do que isso. Eu duvido que venha, mas eu acho que as pessoas estão falando muito dessa vinda dele aqui mais para chamar público, porque tem muita gente que acha que ele é um super homem, um super empresário, uma super celebridade, e estão chamando ele aqui. Diga, Paulo. Não, vamos dizer, o Elon Musk, ele é parte de um processo de desmoralização das instituições democráticas no mundo inteiro. E vamos olhar para nossos vizinhos, para ver como eles se encontram. Vamos lá, a realidade sul-americana, da qual nós somos parte, não vamos fingir que nós moramos em outros, vivemos em outros continentes, que temos uma outra história, é a realidade do continente que hoje está exposto à penetração internacional, exposto a iniciativas golpistas, e o Elon Musk é uma das forças que trabalham nessa direção. Ou ele será confrontado pelas nossas instituições, pelas autoridades que nós possuímos, então o caminho vai ficar aberto. E seja como for, ele trabalha para transformar o Brasil no quê? Um projeto de colônia, de neocolônia. Podemos dar o nome que quiser. É simplesmente um projeto no qual uma força externa, estranha à democracia, estranha à vontade dos brasileiros, passa a fazer o que quer aqui. É essa a ideia dele. Alguém tem alguma dúvida? É isso. Alex, quer comentar algo aí sobre o Musk antes da gente mudar aqui? Não, acho que não vai ser preso se vier ao Brasil. Aí, isso que você falou é que faz as ditaduras. Vem aqui, vai preso. O cara, não acho que seja um caso de ditadura. Ele é só investigado. Peraí. Pelos parâmetros jurídicos, né, do Moraes, ele é um investigado. Então não vai prender o cara se ele vier aqui. Não, mas eu estou aqui com o Ivan Nogueira. Não, não existe, Daiane. Não tem prisão em flagrante? Qual é a prisão? O cara é um investigado. Olha aí. Não sei. Senão, assim, já teria que ter preso o Bolsonaro, que é investigado e está aí fazendo comício. Então, concordo com você. Não é uma questão de ser preso. A gente vai longe. Concordo com você. Já deveriam ter preso o Bolsonaro. O Silas Malafaia. Mas Cabral devia ter sido preso. Vem aqui, mas está também. Né? Deixa eu pegar aqui, ó, rapidinho. Ó. O Ivan Nogueira, esse senhor passou de todos os limites. Pegar os comentários aqui rapidinho para a gente dar sequência. Vitor Mendes. Ele pode ser condenado no Brasil, como ele não vai obedecer, pode ter seus recursos bloqueados aqui. Roseli, Carol Prona era professora de Direito Internacional, disse que há possibilidades de agir contra o Musk e ou sua empresa, sim. O Brasil não é terra de ninguém. Rogério Camargo Atucho, deixa o Alex concluir sem interrompê-lo. Ah, perdão, Alex. E Miranda Gomes, pois bem, se o X não obedece às leis brasileiras, o X deve ser banido do Brasil. Qual a dúvida? Exatamente. Magno Cortez, julga, condena, Interpol prende. Eduardo Mariani, nem Bolsonaro foi preso, imagina Elon Musk. Eliette Eli, me parece contraditório, Léo, seu posicionamento, já que na TV 247 há a participação semanal de uma pessoa que defende exatamente o mesmo que Elon Musk defende. Bom, sexta-feira ele vai estar aí, a gente vê qual que é a posição dele, não posso antecipar a posição, que está falando do Rui Costa Pimenta, né? O Luciano Rubentalha está dizendo, quem ataca o STF está ao lado do encardido. Queria só, mais uma vez, divulgar, porque a gente vai entrar com peso nessa nova rede social, Brasil 247. Eu já entrei, entrei ontem, acho que ela funciona, acho que ela vai pegar, e eu acho que ela vai ser um sucesso tremendo, que ela se chama Blue Sky, ela foi concebida pelo fundador do Twitter, que foi afastado quando o Twitter começou a virar uma coisa de
extrema-direita, né, que é o Jack Dorsey. É, de um dia para o outro, estou ali com 1.500 seguidores, então tem público, tem gente aí nessa rede. Interação muito mais saudável, comunicação não violenta, e eu acho que o Twitter vai afundar. Por que, que eu acho que o Twitter vai afundar? Por conta de uma coisa que o Alex falou ontem, que eu até iria contradizer, contradizendo, rapidamente eu vou explicar. O Alex falou assim, o Twitter hoje é meu jornal preferido, né? E eu ia dizer assim, Alex, olha, mas o Twitter não é um jornal, o Twitter é uma plataforma onde todo mundo posta ali livremente. O problema do Twitter é que o Elon Musk está transformando o Twitter num jornal. Ele está transformando o Twitter, quer dizer, numa empresa dele, em que prevalecem as regras não de uma neutralidade de uma plataforma, mas onde ele estimula a extrema-direita e onde ele silencia as outras vozes, onde ele estimula a violência, a agressão, a homofobia, a misoginia, o racismo, etc., tudo isso que ele representa, o colonialismo, e tenta silenciar as outras vozes, por mais que você ainda tenha acesso às outras vozes. Então, o Elon Musk está se comportando efetivamente como um publisher, né? O que ele faz é contrário a todos os interesses das plataformas, porque as plataformas dizem não, elas são plataformas onde cada um edita o seu conteúdo. O Elon Musk está subvertendo essa regra e acho que por isso ele vai falir o próprio Twitter. As pessoas vão dizer, isso aqui não é uma plataforma, aquilo lá é o brinquedo de um menino mimado de extrema direita a serviço de interesses imperialistas. Então, eu acho que o Twitter realmente ele vai afundar, assim como a Tesla está afundando, né? A Tesla está em queda livre, dada a ascensão aí dos carros chineses. Mas vamos falar rapidinho aqui do Moro e a gente entra em outros temas. Eleitoral, Anderson Ricardo Fogaça, do Tribunal Regional Eleitoral do Paraná, votou contra a cassação do mandato do senador Sérgio Moro, do União Brasil. Com o voto de Fogaça, o placar ficou 4-2 contra a cassação de Moro, já formando maioria no TRE do Paraná. Hoje, mais cedo, o desembargador Júlio Jacob Júnior havia votado a favor da cassação. Moro é acusado de abuso de poder econômico, Caixa 2, e uso indevido dos meios de comunicação durante campanha eleitoral de 2022. As ações pedem a cassação do mandato, inelegibilidade por 8 anos e realização de uma nova eleição para o Senado no Paraná. A defesa de Moro defendeu a manutenção do mandato, negou irregularidades na pré-campanha. Agora, PT e PL, autores das ações, podem recorrer ao TSE, Tribunal Superior Eleitoral, que deve dar a palavra final sobre a absolvição ou cassação do mandato. Daiane, Moro, escapou por enquanto ou escapou de vez, na sua opinião? Eu acho que escapou por enquanto, né? Todo o julgamento demonstrou muito o que essa pré-campanha e a campanha de Moro foram instrumentalizadas, como ela se construiu. Nenhum dos desembargadores ali conseguiram sustentar, de fato, a tese de que não houve abuso de poder econômico. A justificativa era sempre, não há como mensurar, não se tem como parâmetro as demais contas, mas ninguém conseguiu apontar que não houve um valor exorbitante gasto durante essa tal pré-campanha de Moro. Então, isso demonstra o espaço que se tem por parte aí de quem vai apresentar o recurso, né? No caso, o PL e o PT, junto ao Tribunal Superior Eleitoral. Chama a atenção, primeiro, do ponto de vista da mídia, né? Que todas elas ficaram ali dizendo, só quem votou pela cassação foram os ministros indicados pelo governo. E aí eles esquecem de apontar que o Ministério Público Eleitoral do Paraná defendeu a cassação do mandato e apontou esse abuso de poder econômico aí com um gasto de 2 milhões. Né? Um dos desembargadores, fez o pedido de vistas, o Jacob, ele apontou ali nesse voto dele, como a pré-campanha, eu acho que foi a melhor definição ali, como a pré-campanha de Moro foi utilizada para tentar limpar a imagem de Moro. Né? Acho que foi uma boa definição para o que o Moro tentou fazer e por que ele gastou tanto, porque tinha toda a situação da Vaza Jato, tinha a participação do Moro no governo Bolsonaro, tudo isso escancarou o caráter, né, o perfil, o estilo de Moro
a imparcialidade de Moro no processo declarada pelo Supremo Tribunal Federal, tudo isso foi também... porque os que defendiam a não cassação diziam que ele já era conhecido, que as pedras do asfalto sabiam quem era Sérgio Moro. Pois é, sabiam e sabiam bastante. Por isso ele gastou tanto para tentar limpar a imagem. Então, acho que, do ponto de vista geral, a batalha do TSE... aliás, a fala do Moro para comemorar a vitória não parecia tão feliz e tão... com uma expectativa tão positiva do que vem pela frente, né? Exatamente. E aqui, ó, a Maria Aparecida dizendo que a República de Curitiba é uma vergonha. Paulo, você acha que o Moro só ganhou tempo ou escapou de vez? Eu acho que ele ganhou tempo. Concordo com a avaliação da Daiane. Vou ser econômico. Eu acho que a gente pode fazer discussões de outros temas. Mas, de fato, era esperado esse resultado. O mundo político e jurídico de Curitiba, ele gira em torno de algumas personalidades fortes, e no caso Sérgio Moro é uma personalidade ali determinante, decisiva na realidade do Paraná, mas na realidade nacional os humores são outros, a temperatura é outra, a liberdade é outra, respira-se um ar mais democrático, um ar mais plural, e eu acredito que ele vai ser derrotado sim, quando o Supremo julgar o caso. Alex, você? Bom, 5-2, né? 5-2 foi o placar final. E o que a gente viu ali, que foi uma guerra entre quem é a favor do Moro e quem é contra o Moro. Porque ali um juiz diz, olha, eu não vou somar o gasto com advogados, puxa, ele gastou 1 milhão com advogados. Aí vejo isso, não, eu não vou somar esse gasto porque era um gasto necessário e tal, então não é gasto de pré-campanha. Então, e o outro diz, não, isso é gasto de pré-campanha. Então fica assim, cada um faz a sua conta. Ah, mas segurança eu não vou incluir no gasto de campanha porque ele foi ameaçado pelo PCC, ele precisava de segurança e os outros não precisavam. Então, não tem um critério, né? Primeiro que não tem legislação sobre as pré-campanhas, não tem um limite de gasto de pré-campanha. Também não existe uma lei para dizer se as pré-campanhas, quando o cara assume várias candidaturas, se podem ser somadas ou não. Então, o juiz que é a favor do Moro diz que não pode ser somadas. O juiz que é contra o Moro diz que pode ser somadas. Então, é assim, é só uma briga entre quem é a favor do Moro e quem é contra o Moro. 5-2. Não vai chegar no TSE, o Moro vai perder, porque vai continuar a mesma briga. Porque você vê que é uma coisa assim, você pode somar, um juiz diz que você pode somar, outro diz não pode somar. Então, cada um decide a seu critério. É isso aí. O pessoal estava perguntando o que é o Blue Sky, né? O Blue Sky, então, é um concorrente do Twitter, idealizado pelo fundador do Twitter, que é o Jack Dorsey, que saiu do Twitter exatamente quando o Twitter foi forçado pelos bilionários do mundo a virar uma plataforma de extrema direita. Então, mantém ali o propósito inicial e tem muita gente lá já, e vai dar certo. Vamos lá. Leandra Rocha está dizendo o seguinte, ó. Está dizendo, tudo bem, já falei isso, Leandro, já falei sobre isso, obrigado. O Trajano está dizendo, defender o STF sem endeusar o Alexandre de Moraes, e vamos dar sequência aqui. Bom, gente, eu queria passar por um tema que aconteceu ontem durante o Bom Dia, mas a gente ainda não tinha muita informação, eu acho que é importante a gente falar sobre esse caso do PCC em São Paulo. Tarcísio de Freitas estava comemorando ontem uma operação contra duas empresas de ônibus na cidade de São Paulo. Vamos ver a reportagem e a gente fala na sequência. Em São Paulo, uma operação do Ministério Público prendeu dirigentes de empresas de ônibus que atuam na cidade. A suspeita é de ligação com crime organizado. Olha isso. As investigações apontam que os alvos lavavam dinheiro do tráfico. E lá da capital paulista ao vivo agora, a Vanessa Casalino vai trazer mais informações, né, Vanessa? Boa noite. Conta pra gente como é que fica agora o transporte público, qual vai ser o impacto disso.
Oi, Lara. Boa noite a você, ao Porta Nova, a todo mundo que está com a gente. A Prefeitura assumiu a operação das linhas dessas duas empresas, a Transwolf e a Upbus. E, segundo a Prefeitura, essas linhas operam, então, normalmente. Foram cumpridos hoje 52 mandados de busca e apreensão, 4 mandados de prisão contra 39 alvos pessoas físicas e 13 alvos pessoas jurídicas. E, segundo o Ministério Público, os dirigentes destas empresas pertencem, são ligados ao crime organizado e usavam essas duas empresas que prestam um serviço público essencial para lavar dinheiro do crime, dinheiro de tráfico de drogas, de roubos, entre outros crimes. Segundo a Receita Federal, só no que se refere à fiscalização dela nessa operação, foram movimentados 700 milhões de reais entre 2020 e 2022 nas contas correntes dos fiscalizados. E só no ano passado, a Prefeitura repassou 800 milhões de reais em remuneração a essas duas empresas. A Prefeitura disse em nota que não houve omissão do poder público dela, a Prefeitura, e disse ainda que o Tribunal de Contas do município vinha fiscalizando essas empresas. Afirmou ainda que vai garantir o funcionamento do transporte público, que não vai haver paralisação por conta disso. Essas duas empresas transportam todos os dias cerca de 700 mil passageiros aqui na capital. Veja na reportagem. A Regina pega ônibus lotado todos os dias às 6 da manhã no extremo sul da capital paulista. Ela reclama da demora para o transporte passar. O serviço é péssimo, os ônibus às vezes o horário dele é de meia hora, mas eles passam de meia hora, às vezes uma hora. Ônibus atrasado é uma realidade para quem depende do transporte coletivo na cidade. Eu já cheguei a esperar 45 minutos, para mim 45 minutos é praticamente uma hora. O serviço ele está muito deficiente, tá? São poucos ônibus nas linhas. Uma operação do Ministério Público, Polícia Militar, Receita Federal e Conselho Administrativo de Defesa Econômica resultou na prisão de ao menos 3 pessoas. São integrantes de uma facção criminosa que comanda o tráfico de drogas no estado. De acordo com as investigações, as empresas Transwolf e Upbus eram usadas para lavar dinheiro das atividades criminosas. Infelizmente, nesse caso, nós verificamos, né, em que pese não ter havido, não detectamos nenhuma omissão por parte do Poder Público Municipal, mas detectamos que eles estão participando de serviço público, né, na disputa, na licitação de serviço público essencial. Então, isso é típico de organizações mafiosas, já ocorreu na Itália e a gente tem visto, infelizmente, isso no Brasil. As duas empresas atendiam a Zona Sul da capital paulista num total de 1.365 ônibus e 650 mil passageiros por dia. Agora, a prefeitura vai operar os ônibus das duas concessionárias. Daiane, você, como é que você está vendo essa... Esse caso, ontem a gente falava, né, do risco de instrumentalização disso, o Estadão fazendo aquelas matérias de foi preso o contador do Lulinha, muita gente tentando explorar politicamente isso, mas você conhece essa realidade e você sabe, quer dizer, que tem de fato infiltração do PCC no transporte público, né? Isso é notório e histórico, principalmente aqui na Zona Leste. Já teve uma operação anterior sobre esse assunto, né, feita também pelo Ministério Público, ação da Polícia Civil, há algum tempo numa outra cooperativa, mas a gente, essa informação de que essa organização criminosa atua principalmente nessas cooperativas não é de hoje. Ela, desde o início que essas cooperativas foram formadas, tinha um número ali grande de empresas que tinham personagens que a gente sabe nas periferias quem são e como se movimentam. Uma coisa comum aqui, por exemplo, era num caso de assalto aos ônibus ou quando tinha alguma tensão em que um ônibus era queimado. Nunca acontecia com os ônibus dessas ligados, essas cooperativas. Só aconteceu com os ônibus ligados às empresas que eram diretamente da prefeitura. Então, o que a gente chama aqui de lotação, que são micro-ônibus, nunca eram atingidos por isso. Isso era um sinal claro dessa atuação. E, como eu disse, não é de hoje, já é há um bom tempo, e isso tem reflexos não somente na política,
além das questões relacionadas aí, como eu disse, ao cotidiano das pessoas. Me chamou a atenção o fato da polícia militar estar nessa operação, o que geralmente não acontece. É uma operação da Polícia Civil e uma operação feita pelo Ministério Público, comandada pelo Ministério Público. O Tarcísio já foi, no discurso dele, dizer: nós atuamos, nós estamos, ninguém nunca fez. Mentira, né? Não tem braço claro da Polícia Militar nem do Governo do Estado de São Paulo. Tem o Ministério Público de São Paulo, que não é diretamente ligado ao governo, e tem a atuação feita pela Receita Federal, que é um fator que me chama bastante atenção, porque era um caminho que o Flávio Dino e o governo Lula tinha apontado como o cerne desse combate às organizações criminosas. É fazer a atuação de inteligência e, principalmente, pegar não a ponta somente, mas atuar naquele núcleo que é o núcleo financeiro, que é o núcleo estrutural dessas organizações. E é isso que tem sido feito, pelo menos aparentemente, dentro dessa atuação da Receita. São valores exorbitantes, né? O Guilherme Boulos, deputado federal por São Paulo, fez um apontamento também importante. Ele aponta que a prefeitura, por exemplo, de São Paulo, destinou a essa empresa investigada mais de 800 milhões. E desse dinheiro foi tudo feito sem licitação, a contratação dessa empresa para atuação em outra área, que diz respeito ali às represas, ao transporte nas represas. Então, tudo isso chama atenção e reforça, né, muito essa característica do crime organizado hoje. Ele vai se estruturando pela política, ocupando espaços e delimitando muita coisa aí que a gente há algum tempo sabe. É muito tenso essas averiguações, essa investigação, essa colocação de pauta, porque envolve setores muito violentos, né? Isso. Paulo, como é que você vê essa questão do PCC no transporte público em São Paulo? Olha, primeiro, eu não vou acrescentar muito ao que disse a Daiane, uma intervenção que eu sugiro a todos que querem debater o assunto que assistam mais uma vez, porque é completa, aborda todos os pontos. O que eu queria colocar, que eu acho que é uma grande questão que precisa ser assumida, que em vez de subsidiar recursos bilionários, empresas de ônibus, que vão acabar sendo dominadas diretamente ou indiretamente por organizações criminosas, organizações mafiosas, por esquemas privados, é hora, eu acho, da cidade pensar na reestatização do transporte coletivo. Eu vivia o transporte coletivo na minha infância, andava nos ônibus da CMTC, ia para a escola em ônibus da CMTC, fiz várias. Minha vida era feita através desses ônibus, até antes de ter um carro, evidentemente. E, gente, era muito bom. Era uma coisa que funcionava. Era, embora isso pareça que estamos falando de utopia, mas, assim, quando a gente vê a selvageria, que é você estabelecer concorrência, mesmo entre empresários assim, que seriam honestos, mesmo empresários assim, que seriam os mais, assim, pelo transporte coletivo, que é interesse do povo, que vão ganhar dinheiro com aquela população assim, mais necessitada, mais empobrecida, eu acho que não é digno, não está à altura de um país como o Brasil. Acho que nós temos que, sim, pensar num projeto, sim, de reestatizar o transporte público, porque é a maneira mais correta e mais fácil de sanar esses problemas. Não vamos resolver todos, mas eu acho que é uma discussão necessária para se fazer agora, que agora é o PCC mandando, né, gente? Aí vamos ver onde é que acabou a bela iniciativa privada. É, porque, na verdade, é um privado pago pelo público, né? A tarifa é praticamente toda paga pela prefeitura. Alex, como é que você está vendo esse caso aqui do PCC em São Paulo? O Tarcísio estava comemorando ontem à noite nas redes. E muita exploração política aí de todos os lados, né? Diga. Bom, essas duas empresas, né? Transwolf atua na Zona Sul. 1.111 ônibus. 15 milhões de passageiros por mês. O dono da empresa, esse que foi preso ontem, é conhecido como Pandora. É o dono que tem um codinome, né?
ele tem uma alcunha. O Pandora é um ex-peroeiro clandestino, foi preso antes, então já tem uma ficha, né? A outra empresa, o Pibus, o Pibus, na Zona Leste, já é bem menor, 138 ônibus. O antigo dono dessa UPBus era um cara chamado Cara Preta. O dono de uma companhia chamada Cara Preta. E já foi assassinado, né? Os atuais donos, um se chama Décio Português e outro Cebola, que fazem parte do alto escalão do PCC. Então, não há como dizer que essas duas empresas estão ligadas ao PCC, né? Não se sabe se há outras empresas, né? Pode haver outras, mas essas aí, com esses indícios todos, não há dúvida que tem, não é, altas ligações com um cara chamado Cara Preta, dessa empresa, outro chamado Pandora. O dono da empresa é chamado Pandora. É muito suspeito, né? Pois é, vamos ver quais são os próximos passos aí. E, de fato, o Tarcísio estava celebrando no dia de ontem. Daiane, vamos falar um pouquinho sobre a Petrobras, porque o Zé Dirceu aqui apareceu agora classificando como um desastre a fritura do Jean Paul Prats, né? Saiu em sua defesa, o Jean Paul Prats está ganhando aliados, inclusive ficando Haddad, e já tem aí uma aposta de que ele talvez possa continuar no cargo, né? O próprio Alexandre Silveira, não sei, olha, veja bem, já apaziguando. Eu concordo com o Zé Dirceu nesse aspecto aí. Diga, Daiane. Os sinais, depois da conversa com o Lula, a coisa mudou, né? Pelo tom... O Jampo não falou, né? Foi só o Haddad, os ministros. Não, e o próprio Silveira, né? O tom do Silveira que mudou. Ele mesmo disse que tem respeito ao Jean Paul Prats, fez ali uma série de declarações ali no afago ao Jean Paul Prats, que ameniza também, bota um tom... bota a bola no chão, né, para amenizar ali as tensões. Então, isso tudo depois de uma conversa com o presidente Lula, depois dessa movimentação toda em relação à própria Haddad. A fala do Zé Dirceu também acho que mostra ali um pouco do que é esse momento que o governo Lula tem pela frente, né? É um governo de frente ampla, com muitos setores esses que têm interesses, ainda mais perto de eleições, as coisas elevam aí a temperatura e é preciso fazer os ajustes, colocar as arestas ali para serem cortadas e tentar manter o governo num ritmo tranquilo. O fogo amigo também acaba estimulando, né, esse ambiente de competição, de tensões e tal, justamente porque a coisa vai degringolando ali para uma coisa que é perigosa para o governo, né? A matéria que nós publicamos trata até de uma tensão em relação à própria Haddad. E fizeram isso durante um período anterior também, as críticas vão aparecendo, e aí o tom da crítica deixa de ser crítica para ser cancelamento, né? No jargão das redes sociais, já que a gente estava falando tanto de redes sociais. E aí passa assim, vamos trocar o ministro, é melhor trocar porque ele não está servindo, porque ele não, enfim, a gente não consegue criar um ambiente que a crítica consiga produzir efeitos dentro do ambiente daquilo que está sendo construído. A crítica vira um cancelamento automaticamente porque a necessidade, as tensões e a pressa que a gente tem de solução para as coisas acabam também criando esse ambiente. Tudo é ou 8 ou 80. Isso é muito ruim e isso é resultado aí dessa corrosão, né, que vem ao longo dos últimos anos do espaço do debate político no Brasil. Acho que o Dirceu acerta quando diz é preciso entender que essa fritura do Jean Paul Prats só atende a um interesse, né, que é o interesse do mercado em relação à Petrobras. A Petrobras, sendo alvo dessa maneira, acaba tendo espaço para que a pauta de interesse desse mercado prevaleça e enfraquece a atuação do presidente, né? O Silveira diz, não, quem decide quem é presidente da Petrobras é o presidente Lula. Então, isso já, ele já deu ali as indicações de quem decide as coisas e tudo indica que ele vai permanecer no cargo.
E só lembrando, né, na verdade, quando você falou mercado, não só o mercado financeiro, porque tem outros mercados que se interessam pela Petrobras, né? Aparentemente, aí, o que estava movimentando esse fogo amigo era o mercado do biodiesel, né? Para botar mais biodiesel no diesel brasileiro. Bom, a gente publicou um balanço aqui da gestão do Jean Paul Prates, né? Só para rememorar algumas coisas, né? Maior lucro da história da empresa sem vender nenhuma refinaria, duto ou subsidiária, 10 recordes de valor de mercado em 2023, maior valor atingido na Bolsa de Valores, recorde histórico, 569 bilhões, volta da empresa ao cenário internacional, maior edital de apoio à cultura e esporte que tinha sido abandonado no desgoverno anterior, plano de investimento de meio trilhão de reais em 5 anos, estimativa de 280 mil empregos por ano no plano de empregos e redução das emissões da Petrobras também. Então, o que acontece? O Haddad colocou um ponto importante, dizendo o seguinte, ó, não tem uma razão técnica para demitir o Jean Paul Prates. Vai demitir por picuinha, por intriga, né? E a Ângela Maria está dizendo, Zé Dirceu deveria ser o secretário particular do Lula. Diga, Paulo, sobre o tema da Petrobras. Opa, peraí, tem que desbloquear aqui que estava dando eco. Pode falar, diga. Eu vou afirmar uma coisa que eu acho que muita gente está sentindo nesse momento. Eu não gosto de fazer papel de bobo. Nós passamos os últimos dias ouvindo dizer que o Jean Paul Prates era um péssimo presidente, que ele não havia condição dele permanecer no cargo, que era necessário pensar um novo nome. Enfim, estamos falando da maior empresa brasileira, aquela empresa que assim, foi construída pela luta da população brasileira, é um orgulho, e, de repente, o seu presidente é jogado na lama, é acusado das piores... dos maiores erros e de incompetências, fica uma sugestão também de outras coisas, mas é só uma sugestão, ainda bem, e de repente muda tudo. Então, eu vou dizer assim, eu acho insuportável a sensação de que, bem, uma hora você conta um caso, uma hora você conta outro, bem, por quê? O que aconteceu? Qual a explicação? Por que nós tivemos um linchamento público e, de repente, agora nós vamos partir para um endeusamento público? Eu quero entender, eu só quero entender. Porque é assim que a gente informa a cidadania. É assim que a gente consegue fazer um debate político consistente e duradouro. Do contrário, nós estamos hoje sendo submetidos a manipulação de determinado interesse, depois outro interesse vem com outro. Qual é a verdade? Então, gente, tudo bem. Ah, fico feliz com a notícia de que a Petrobras não estava tão mal. Fico feliz com a notícia de que o Jean Paul Prates não era tão ruim quanto o vizinho. Agora eu quero saber. Por que foi tão fácil nos passar essa história? Por que ele não explicou? Eu quero uma explicação. É do contrário, gente. A gente vai ser aquele país em que todo mundo aplaude, em que tem um circo, e que a gente aplaude sem ter a menor condição de julgar, de saber o que é a verdade. Eu acho que eu gostaria de uma explicação melhor. Na verdade, não tinha tanta gente dizendo que a gestão do Jean Paul Prates era ruim, não. Que tinha gente dizendo, tem muita gente dizendo, não, caiu, vai cair, caiu. Tem que cair, não. Mas apontar os erros propriamente não estava tão simples. No máximo, assim, do lado da esquerda, dizendo assim, ah, não, ele não está fazendo todos os investimentos que deveria fazer. E do lado da linha mais do mercado, ah, ele não pagou todos os dividendos que deveria pagar. Né? Ou então ele pagou dividendos demais, enfim. Alex, como é que você vê a chance do Prates aí, quer dizer, essas novas posições, e o Zé Dirceu também defendendo que ele fique? Bom, o impasse todo começou com a questão dos dividendos, né? A crise começou quando? Quando os dividendos especiais foram retidos. E o Jean Paul afirmou nessa ocasião que quem reteve foi o governo. Então, ele errou, o governo errou e ele errou. Os dois estão errados. A essa altura, o Prates está queimado. É claro que o governo queimou o Prates, mas ele ajudou a se queimar. Ele jamais deveria ter ido a público para dizer é o Planalto que resolve essa questão. Pois se ele é o presidente, ele tem um conselho, e quem decidiu essa divisão foi o conselho. Então, quando ele responsabilizou Lula, aí o Lula não gostou, tanto que não recebe o Prates. É sintomático, né? Se a coisa estivesse bem, por que o Lula não recebe o Prates? Porque o Prates está queimado.
Ele está queimado tanto no governo, como está queimado com os acionistas da Petrobras. Então, por que, que ele continua? Ele é um presidente que atribui ao Planalto as decisões que deveriam ser responsabilidade dele. Então, eu não vejo como ele continuar, não vai ser agora, mas quando a poeira baixar, ou ele vai entregar o cargo, porque a questão é que o Lula recebe Silveira, recebe o Haddad, recebe tal, e não recebe o Prates. O Lula está, na verdade, matutando, né? Vamos ver o que, que ele vai decidir, mas há muitos argumentos pela permanência dele e não há nenhuma razão técnica, né, pela substituição. Né? É só porque ele fez uma declaração desastrada, tal. Quer dizer, pode ser. Se você vai derrubar um presidente da Petrobras porque fala demais, ou porque se manifesta muito no X, né, tem matéria aí de bastidor dizendo que o Lula está de saco cheio do estilo dele. Só que é o recorde de valor de mercado, um plano de investimento gigantesco, várias iniciativas positivas. Vamos aguardar. Mas é isso, gente. Obrigado a vocês aí. Vamos dar sequência aqui com o Mário, que já está aqui. Abraços. Valeu. Então, vamos aqui já dar sequência. Vamos aqui agora botar a Daphne e o Mário Vitor. Bom dia, Daphne. Tudo bem? Bom dia, Léo. Bom dia, Mário Vitor. Bom dia, comunidade. Tudo ótimo. Bom dia, Mário. Você está bem? Bom dia, Léo. Bom dia, Daphne. Bom dia a todo mundo. Bom dia. Olha só, deixa eu só trazer os comentários pendentes aqui. Júnior Lage dizendo, a Silveira não muda, é um escorpião. Rômulo Galo, até a grande mídia já abandonou o Moraes. Basta ler os editoriais dos jornalões. Vai sobrar só essa esquerda cirandeira nefelibata nessa canoa furada. Vou te falar, Rômulo, mas eu acho que o Elon Musk está fazendo passou de todos os limites, né? Como eu disse, está, né, estimulando fake news sobre o assassinato do Teori Zavascki e também sobre a morte do Teori Zavascki, né, dizendo que o Alexandre de Moraes estaria por trás, e também, na minha opinião, estimulando até atentados contra o Alexandre de Moraes. Não acho que é o caso de defendê-lo, não, mas é proteção do Brasil contra um criminoso internacional. Regina Líssima, bom dia, comunidade, parabéns, governo Lula, desintrusão de garimpo ilegal em terras Yanomami. Mário, nunca te ouvi sobre esse caso do Musk, queria te ouvir rapidamente e convidar tanto você quanto a Daphne para entrarem no Blue Sky. Daqui a pouco vão achar que eu sou garoto propaganda do Blue Sky aqui, porque eu estou fazendo mal propaganda. Mas diga, Mário, diga lá. Já entrei no Blue Sky. Opa, então tem que seguir você. Eu também, me segue lá, gente. Mas eu estou esperando vocês darem assim um. Gente, estou aqui para a gente dar um retweet, né? Eu vou fazer. Mas fiz isso, mas eu não marquei ninguém. Não sei se tinha que marcar. Não precisa marcar. É só ter o primeiro post, né, para a gente retweetar. Repostar, na verdade, né? Rebluscaizar. Diga, Mário. Repostar. Vou fazer isso aí que você está falando, porque eu não sabia que a gente já tinha que dar um oi. Vou fazer. Bom, o Elon Musk, eu acho que ele deu um pé adiante, né? Ele deu um passo adiante no caminho da extrema-direita. Eu acho que ele sempre foi um cara meio conservador, um idealista de uma espécie de libertarianismo, mas não tinha exposto seus vínculos de forma tão orgânica com a extrema-direita e a pior extrema-direita do mundo, que é a extrema-direita do Brasil. Então, eu acho que ele está dando um tiro no pé e ele vai perder ainda mais com esse tipo de opção. Me parece o seguinte, acho que a cabeça dele está sendo feita pela extrema-direita brasileira de maneira que ele resolveu interferir no processo político brasileiro. Impressionante. E da pior maneira possível agora, como essa fake news inacreditável a respeito da morte do Teori Zavascki. Não é? O sujeito é absolutamente irresponsável em relação à fortuna que ele gerencia. Eu fico imaginando como é que ficam os acionistas, os parceiros deles, quem investe nele, diante de um sujeito tão temerário na gestão das coisas, nos posicionamentos públicos que ele toma. Realmente é um caso único. Em geral, os terroristas de extrema-direita, eles agem nos bastidores, eles são mais discretos. O Elon Musk é um caso único de suicídio político e gerencial.
Concordo com você. Eu queria só compartilhar aqui, ó. Enquanto você fala, eu estou tentando abrir um gráfico aqui das ações da Tesla. Isso aqui, ó. Aquele não está bonitinho aqui, mas dá, não sei se dá para ver a linha azul, mas. Tá. Então, aqui, ó. Ela caiu, na verdade, brutalmente aqui, quer dizer, de um ano para cá, mas dá para ver melhor no outro gráfico aqui. Eu tenho que botar aqui um ano, né? Então você vê que estão em queda livre. Depois vou botar o Twitter também. O Twitter também está perdendo valor brutalmente. O Twitter já perdeu mais de 70%, mas a Tesla também está ficando para trás na concorrência com os carros chineses. Ele quer muito a vitória do Trump, Mário e Daphne, porque o Trump representa uma guerra comercial contra a China, protecionismo, né? Barreiras comerciais, tal. Esse é o modelo. E no caso do X, as pessoas falam, ah, veja bem, mas eu acho que ele usa o X como um instrumento destes negócios, porque algumas pessoas falam assim, ah, não, olha, o ódio monetiza, ele quer o ódio proliferando para que o X possa ganhar mais dinheiro. Eu já acho que ele nem pensa mais em ganhar dinheiro no X, porque o X já é um caso perdido, né? Não tem mais anunciantes, você vê que cada vez menos, você vê que no feed aparecem anúncios dele próprio, né, da Starlink, das coisas dele, o ambiente muito intoxicado, então ele está usando a ferramenta de comunicação como um instrumento para os outros negócios, principalmente a Tesla. E esse que é o grande problema, ele está se colocando agora como um publisher mesmo, como um editor, como alguém que usa uma plataforma que deveria ser uma plataforma como um veículo dele. Por isso que eu acho que ele vai dançar e esse X vai perder muito valor, porque as pessoas vão se tocar, ah, não, isso aqui não é uma plataforma, é um brinquedinho de um babaca, né? Desculpa falar o palavrão. Mas é isso, gente. Obrigado a vocês. Vamos dar sequência. Vamos lá. Valeu, Léo. Bom, Mário, com essa toda essa bagunça, né, que o Elon Musk está fazendo aqui, no Brasil só se fala disso, né? Queria saber se você acha que isso significa que a extrema-direita está avançando, está ganhando mais força ainda. Isso é sintoma de quê, na verdade? Bom, eu tenho a impressão que nós estamos vendo nós estamos tendo uma impressão de tomando a parte pelo todo, uma coisa que é localizada como sendo expressão de um movimento muito mais geral. Eu queria definir para a gente pensar que, a meu ver, extrema-direita, com a inelegibilidade do Bolsonaro e com os processos que ele e outros participantes, não é, da máfia das redes digitais, das plataformas digitais, das fake news e dos movimentos golpistas, eu tenho a impressão que a punição do Bolsonaro o desclassifica de maneira vital, principalmente para o seu próprio movimento. A falta de um líder com capacidade de concorrer politicamente e nuclear um movimento político, ou seja, o Bolsonaro não tem mais condição de ser a cabeça visível desse movimento político em termos eleitorais de captação de votos. Ele perdeu, de certa maneira, uma imunidade e uma invulnerabilidade da qual ele participava. Eu acho que a gente, às vezes, se assusta por pouco, sabe? Essa necessidade de associação da extrema-direita brasileira com um empresário, um tubarão internacional das comunicações e dos foguetes, como Elon Musk, pode dar a impressão de que a força da extrema-direita é exagerada. Também o fato de que existe uma flutuação no apoio ao presidente Lula, ao governo do presidente Lula, para baixo, não é uma oscilação para baixo, pouca oscilação, mas é verdade que todas as pesquisas apontam uma diminuição da aprovação do seu governo. Também isso às vezes assusta, mas eu tenho a impressão que, de maneira geral,
quem está se enfraquecendo no Brasil é a extrema-direita, por conta da sua, enfim, do seu radicalismo, do seu extremismo, da sua pouca capacidade de trabalhar politicamente. Mais ainda, a gente nota, então, tem o primeiro fator é falta de um grande líder eleitoral. Não mais tem esse grande líder eleitoral hábil para nuclear essas eleições. E isso já está estabelecido no cenário. E aí isso aponta para o segundo fator. O segundo fator é que faltam candidatos de extrema direita capazes de substituir o Bolsonaro. E com a mesma força que ele tem. Ah, você pode dizer a Michelle. Michelle, obviamente, é uma candidata potencial, mas ela é bem mais difícil de viabilizar do que o Jair Bolsonaro, a partir da própria carreira dela, das próprias aptidões dela, do próprio perfil que ela tem. Pode ser que ela... São Paulo. Perdão? E o governador de São Paulo? E tem o governador de São Paulo, que ainda precisa ser viabilizado como um personagem viável eleitoralmente em nível nacional. Pode ser, mas ele não tem, digamos assim, o perfil, digamos, político que o Bolsonaro tem. Não tem, digamos, as mesmas capacidades que o Bolsonaro tem. Ele é um sujeito que ele pode adotar e adota certas caricaturas da extrema-direita, mas ele não me parece ainda suficientemente capaz de associar essas características, vamos dizer assim, mais execráveis e violentas da extrema-direita com popularidade, com apelo popular, com carisma. Não é? Mas isso vai ser conferido a ele pelo próprio Bolsonaro, que o Bolsonaro ainda pode apoiar, não é? Ele pode até participar ele não está com os direitos políticos suspensos, ele está inelegível, então ele pode participar de comícios, de campanhas, pode, isso não quer dizer que ele consiga transferir na mesma medida, e nem que o Tarcísio de Freitas consiga inspirar nos eleitores, especialmente nos eleitores de direita e centro-direita, que são a franja do bolsonarismo, a confiança necessária para esse voto. Bom, pode ser, estou especulando. Né? Deixa eu só te interromper um pouquinho. A Alice Moreira disse assim, qualquer candidato do Bolsonaro já sai com 30%. A gente viu esse fenômeno acontecer em relação ao Haddad, quando o Lula estava preso, né? O Haddad, que não era conhecido, absolutamente nos rincões do Brasil, enfim, sim, tinha sido ministro, mas não era um nome popular. Quase chegou lá, né? Eu não sei como é que você avalia aqui a frase, né? A mensagem da Alice em relação a isso. Eu primeiro... Admito que é possível, mas também admito que não é possível. É possível 30%? Pode ser que saia com menos. Ou Bolsonaro sai com 30%. Um candidato do Bolsonaro, que essa transferência seja absoluta, total, integral, eu coloco uma interrogação em relação... Não estou negando, mas coloco uma interrogação em relação a isso. Quero dizer o seguinte... queria mudar para um outro ponto, mas antes de mudar para outro ponto, eu queria ainda falar sobre isso, quer dizer, quase não quer dizer tudo, certo? O Bolsonaro quase foi eleito na eleição passada, quase é não, certo? E isso faz a maior diferença. Então... Qualquer detalhe aí nessa disputa é relevante. Eu quero relativizar essa impressão de que, por causa da adesão do Musk, por causa
das polêmicas com o STF, a extrema-direita está forte, está crescente. Eu tenho a impressão, ao contrário, que a extrema-direita está relativamente se enfraquecendo, deslegitimando, desautorizando. Vou dizer dois detalhes mais, dois detalhes que me parecem muito importantes. A extrema-direita está com dificuldade nas eleições para as capitais, especialmente em algumas capitais importantes, como uma delas se chama Cidade de São Sebastião do Rio de Janeiro, não é? Onde... O país aqui está capitalizando bem, né? Quem? O país aqui está bem à frente, né? O país está bem à frente. E havia a possibilidade do Ramagem se viabilizar. Eu acho que ela já foi maior, essa possibilidade dele ser, vamos dizer assim, o sujeito que polarizaria com o Eduardo Paes junto ao eleitor. Não estou dizendo que a campanha pode polarizar e vai polarizar, mas junto ao eleitor eu tenho dúvidas. Aliás, a gente precisa ver ainda na confirmação da candidatura do Ramagem. Não é? Se ela está efetivamente garantida. A segunda se chama Cidade de São Paulo, onde também existem dificuldades, não houve a viabilização de um candidato que expressasse o bolsonarismo de maneira integral. Aí eu pergunto para os senhores, todos que estão nos assistindo, senhoras e pessoas de maneira geral, por quê? Por que Bolsonaro não quis viabilizar o seu candidato em São Paulo? Por que o Bolsonaro piscou em São Paulo? É porque ele está forte ou porque ele está fraco? Porque as pessoas tendem a acreditar assim? Não, alguma coisa há por trás disso. Ele continua forte o tempo todo. Eu acho que não. Eu acho que ele está tendo que fazer uma aliança política, talvez até inteligente, com o centro, porque ele não sente condições de afirmar o rolo compressor que ele realizou em 2018, quando foi eleito. Não mais, pelo menos nessas duas capitais, que são importantíssimas. Há outras também, onde o bolsonarismo participa, mas com sérias dúvidas a respeito da sua vitória. Não quero dizer também que o PT não tenha seus próprios problemas nessas duas capitais, mas eu quero dizer que, relativamente, o bolsonarismo parece estar se enfraquecendo, ou se não conseguindo se viabilizar eleitoralmente com a agudeza que é necessária para o seu projeto político e com a exposição necessária. Concorda, Daphne? Não é basta apenas você ter boas posições ou defender o seu programa. É necessário ter as pessoas que expressem esses discursos radicais, extremistas, intolerantes, contra a política, contra os políticos, não é? Então, vamos ver, mas eu tenho a impressão que há muita fumaça e a gente se impressiona com isso. Para o último argumento é o seguinte: do nada, de repente, Daphne, amigos, surge então que o PT, o governo Lula, tem uma enorme base no Congresso, não é isso? Uma base que já ultrapassa os 350 deputados, uma maioria tranquila. Da onde surgiu isso? Não era essa gente, não era base do Bolsonaro? Boa parte não estava na base do governo do Bolsonaro. Agora está sendo contada como participante da base do governo, partido, alianças importantes como com o Partido Republicano, com União Brasil, com o Partido Republicano, o União Brasil, o Republicanos da Universal, União Brasil, o MDB, o PSD, agora todos, inclusive participando da base do governo, e também na Câmara, e também agora no Senado, de uma maneira tal que o líder atual do governo no Senado, o senador Renan Calheiros, por causa da ampliação dessa aliança, terá que ser deslocado da posição
porque essa aliança governista caminhou para a direita do senador Renan Calheiros. Ele não expressa mais, vamos dizer assim, a unidade ou a amplitude dessa aliança. Ué, cadê o bolsonarismo? Onde está o bolsonarismo nisso aí? Em que posição ele ficou? Ele se fortaleceu ou ele se enfraqueceu? A polaridade com o governo, a polarização com o governo ganhou mais força ou se ou diminuiu? Há, então, que somar esses fatores no seu movimento, olhar o filme não, e ver para onde as coisas estão caminhando. Não quero dizer que o governo é soberano, está a cavaleiro, faz o que pinta e borda, faz o que quer, que o governo não tem que negociar, tem que negociar o tempo todo, vive trabalhando em mini-crises e traições. Essas coligações e alianças são longe de serem estáveis, não garantem votações em bloco das bancadas, não garantem nenhum tipo de fidelidade maior, mas elas também não deixam de ter certos compromissos, certas, enfim, certas negociações que implicam algum mínimo de aderência das bancadas às propostas do governo. Pelo menos estão neutralizadas as piores situações, que são aquelas em que essas bancadas começam a montar armadilhas, tipo comissões de inquérito muito desagradáveis para o governo, como CPIs, ou mesmo propiciar o avanço de propostas de impeachment contra o presidente da República. Não é? Daqui a pouco termina o primeiro semestre e termina também, e já começam intensamente as negociações para a substituição do presidente da Câmara, Arthur Lira, não é? E em meio às eleições municipais. Tudo parece que, enfim, se a gente olhar desse jeito, o governo até que não está numa situação tão desconfortável junto ao quadro político geral. Né? Eu só queria apresentar essa outra possibilidade, um pouco com óculos cor-de-rosa, para mostrar que ela também existe, que ela também precisa ser levada em consideração, que as coisas não estão paradas e que os fatos que nos favorecem o governo, não tem que ser negligenciados só porque eles são agradáveis, não é? Só porque eles são favoráveis. Então, é preciso levá-los em conta também. Então, Elon Musk, não pode olhar o Elon Musk e falar assim: meu Deus do céu, os americanos desembarcaram, vamos fugir para as montanhas, pelo amor de Deus. Não é isso, entendeu? Baixa a bola, não é? Está tudo em casa. E deixa o Elon Musk se desgastar, e não é preciso se assustar com a aliança mundial da extrema-direita, porque ela, às vezes, ela expressa força, mas às vezes também ela expressa um certo desespero transnacional, uma certa, enfim, histeria da parte de quem não consegue o apoio necessário dentro do país para vencer o quase, para passar do quase. E aí se desespera com esse tipo de chamado, não é, libertário, a uma espécie de luta contra a ditadura. Olha só o delírio já expressa fraqueza, porque você não apresenta uma proposta que tenha pé na realidade, que é essa de que o Brasil vive uma ditadura. Isso só a visão de mundo que sai desse baú, ela já é uma visão de mundo muito, que está muito pouco ancorada na realidade. Então, não tem fôlego, fica apenas um discurso vazio, não é? E ameaçador, é verdade, porque, afinal de contas, ele é o dono do cofre. Mas, peraí, o cara pode ser rico, mas não pode tudo. Está aí o Luciano Hang, que não nos deixa mentir. Muito bom, Mário Vitor. Bom, o Bolsonaro, a extrema-direita cai, mas ela cai atirando, né? O Bolsonaro convocou manifestação aqui
para o Rio, para Copacabana, dia 21, a gente vai acompanhar, né, como é que vai ser essa manifestação. Diga. E, Daphne, vai ter muita gente. Vai. Vai ter muita gente, como teve na Paulista. E daí? E daí? Ah, eles têm mais mobilização que a esquerda. É verdade, hoje em dia tem mais mobilização que a esquerda. Mas isso não quer dizer também que não haja apoio para a esquerda no, na grande maioria silenciosa. A maioria é um pouco como uma decorrência natural de estar no poder. Essa desmobilização, ela é natural porque não se reivindica mais o poder, já se está no poder. É um pouco natural. É bem verdade mesmo que o discurso de ódio parece ser, e a indignação parece ser mais mobilizante para as pessoas, parece ser mais engajante, não é? Ela parece mexer mais nas emoções de uma maneira diferente. Bom, a gente não pode também subestimar que eles têm, digamos assim, um grande trabalho de mobilização do tipo de saber que eles utilizam, da tipo de visão de mundo que eles utilizam, dessa visão totalizante. Eles trabalham em todos os sentidos e conseguem mobilizar uma militância muito engajada e voluntária, e também muitos robôs, né? Isso tudo gera algum resultado, né? É preciso estudar, imitar no que for possível e razoável, evidentemente, com as nossas bandeiras e com a nossa forma de ver o mundo. É preciso também, de certa maneira, aprender com algumas das ferramentas que eles utilizam, usar de uma maneira correta, boa, vamos dizer assim, que seja construtora de um saber genuíno. Mas é preciso levar em consideração e estudar essa gente, estudar pelo menos alguns dos seus mecanismos para que a gente também possa nos valer deles, sabe? Porque não é só delírio, há alguma ressonância junto à mente, a certas mentes, parece que isso parece responder a certas ansiedades, anseios, e é preciso saber como tocar essa gente e atrair aqueles que possam ser atraídos para o nosso lado, né? É fazer política também nesse tipo de militância digital à distância e gerar a mesma vontade voluntária de militar no sentido da democracia, no sentido da melhoria da distribuição de renda, do fim da miséria, e não do egoísmo, do individualismo extremado, da meritocracia fascista. É um grande trabalho a ser feito, e eles nos chamam o tempo todo para fazer esse trabalho, porque o tempo todo, o que nós vemos aqui no nosso chat? É gente dizendo assim, eles têm muito mais seguidores, eles têm muito mais... O que quer dizer isso? Nós precisamos fazer melhor, nós precisamos fazer igual, por que nós não fazemos? Nós precisamos ter melhor comunicação, né? Então, o próprio anseio, o reconhecimento das carências daquelas pessoas que estão do lado da democracia implica um chamado a que essas debilidades sejam superadas, né? Esse é um grande tema que precisa ser resolvido pelo PT, pelas lideranças dos partidos de esquerda, da frente, mas também por cada uma das pessoas que se preocupa com o Brasil de uma maneira democrática, de uma maneira solidária, não é? Então, isso nos interpela o tempo todo, a força dessa extrema-direita no sentido da sua mobilização, do seu engajamento, do seu alcance. Tudo isso nos interpela o tempo todo para superar a distância, o distanciamento, a frieza, a relativa letargia que muitas vezes nos dá a impressão de tomar conta dos democratas, sabe? Então, é nesse jogo aí que vai ser necessário trabalhar muito melhor. Mas estar no governo, de uma certa maneira, é desmobilizante. É uma decorrência de estar no governo.
Parece acomodativo, digamos assim, né? A gente acaba se acomodando. Mário Vitor, eu estou aqui com várias mensagens para agradecer. É muita gente elogiando aqui a sua análise. Deixa eu agradecer ao Caê Maia, que diz desativem sua conta no X, é libertador. Para quem ainda não está perguntando aqui o que é o aplicativo, né? O que é a rede social que o Léo estava falando mais cedo, é o Blue Sky, céu azul. E quem puder, então, siga a gente lá. Todo mundo já tem perfil, eu, Leonardo, acho que Mário Vitor também, Nego Tom acabou de entrar, Regina Zappa, Márcia Carmo, já está todo mundo lá do 247, já com seus perfis. Quem puder, me segue lá, então. O Carl põe aí o link no chat, se você puder. Eu botei. Tá. Mais cedo, vou botar daqui a pouquinho de novo. O Carl diz assim, totalmente de acordo com você, contigo, Mário Vitor. El mundo está... Agora eu vou ter que soltar meu espanhol, então vou pedir para o Mário Vitor ler. El mundo está em outras coisas. E Brasil, mais uma vez, caiu em manos das pautas dos bolsonaristas. Com que facilidade ocorre isso no Brasil? Diz aqui o Cal, né? De fato, eles têm essa, digamos assim, esse modus operandi de jogar a gente em armadilhas, né? Alguém falava ontem, acho que foi o Fernando Horta, que o Musk jogou uma armadilha e o Alexandre de Moraes caiu nela. Não sei exatamente se foi o Horta que falou isso, mas alguém falou isso aqui na TV 247, não sei se você viu. Respondendo aqui ao Cal, Mário Vitor. Pensando bem, a pessoa que falou isso, deve ter, se foi o Fernando Horta ou quem seja, tem um certo sentido, mas o que fazer se você é o Alexandre de Moraes? Isso, né? Não vem um usuário da rede, vem o dono da rede e diz assim, não vamos cumprir. Esse ato de fala é um pronunciamento que pode ser considerado uma ação, não é um ato de fala, não é só uma coisa oral, é uma ação vinda do dono. Então, que fazer, né? Então, o Alexandre de Moraes teve que reagir, porque senão, e de certa maneira, se não reage, acontece a reativação geral dos perfis. E, por outro lado, se os perfis forem reativados, eu não sei como é que está, Daphne, se eles foram reativados ou se não foram. O Santos já fez duas lives lá, né? O Alan dos Santos, não é isso? Se fez, e essas são de perfis oficiais, dentro da rede oficial do X, porque também parece que talvez tenha sido feito por uma rede paralela, eu não sei exatamente. O Alexandre está só esperando mais, juntando as vítimas, porque ele vai fazer um strike. Está na cara que ele vai fazer um strike e mandar imprimir o boleto pro Elon Musk. Está só esperando. Outro dia, um juiz foi de Sergipe, né? Tirou o Telegram do ar por 24 horas, o WhatsApp ou o Telegram. Por que o Alexandre Moraes não pode tirar o Twitter ou o X do ar? Simplesmente... por quanto tempo for o caso, né? Então, mas não poderia também deixar de reagir, né? No caso aí, seria quase se ele não reagisse diante de um pronunciamento tão explicitamente pernóstico, não é? Desafiador, ele estaria soando como uma autorização, né? Então, fez até um bem para o Elon Musk, que foi dar a alternativa dele se conter diante do quadro, né? Agora, eu espero ter respondido sua manifestação. Em relação a gente cair nas pautas dos bolsonaristas, como diz o Cal, há um certo alarme entre nós, há uma certa predisposição para que tudo seja sempre, não é? Uma certa sensação de que algo está sempre algo muito grave, sério e definitivo está por acontecer de imediato. Então,
Quem se beneficia disso? É difícil saber, sabe? Mas existe isso, quer dizer, o debate nacional acaba muitas vezes sendo ditado por esses sobressaltos, esses solavancos. Quem se beneficia disso? Bom, eu acho o seguinte, que eles se beneficiam por estar sempre na pauta, por determinar o tom dos assuntos. Mas, de certa maneira, a esquerda também se beneficia, porque isso acaba sendo, de alguma maneira, mobilizante, no seguinte sentido, as pessoas, pelo desespero, acabam se ligando nos temas, debatendo e descobrindo, tentando descobrir formas de superá-los, de, enfim, de encaminhar os temas, de sair da letargia, né? Eu tenho essa impressão que acaba servindo aos dois lados. Muito bom. É isso, Mário Vitor, eu queria mudar um pouquinho aqui, passou rápido, né? A gente queria falar com você sobre essa matéria que está aqui no nosso site. Petrobras descobre reserva de petróleo no Rio Grande do Norte e destaca a importância da margem equatorial. Então, Mário Vitor, o Petrobras anunciando esse petróleo na margem equatorial no mesmo dia em que bateu o recorde de valor de mercado e também na hora que o prato está sendo ali fritado, digamos assim. Como é que você vê tudo isso junto? O que, que isso significa, Mário Vitor? Para começar, que sorte tem o Lula, você não acha, Daphne? O sujeito sortudo, cara, descobriram mais petróleo. Mais uma vez, no governo dele, descobrem uma reserva. O anúncio de ontem foi um anúncio contido, viu? Mas eles descobriram aí, acho que num segundo poço, petróleo, onde eles achavam que iam descobrir ali no Rio Grande do Norte e na margem, na fronteira aquática entre o Rio Grande do Norte e o Ceará. Então, eles têm ali, eu acho que muito mais certeza de que tem ali muito petróleo que vai até, você pensa bem, vai até o Amapá, todo aquele subsolo cheio de petróleo. Quanto não significa isso? Eles não falaram quanto significa, nem falaram que vai até o Amapá, quem está falando sou eu. Mas eles já estão cautelosamente anunciando essa grande reserva. O que pode ser essa grande reserva, se confirmar aquela fortuna que existe no Suriname, na Guiana Francesa e na Guiana. Né? Então, e aí chega até a Venezuela. Então, toda aquela borda lá de cima, não é, do continente sul-americano, parece estar cheia de petróleo. Vamos dizer mesmo até que se pode saltar, né, ali do Pará, salta, foge do Amazonas, recomeça talvez no Amapá, mas aquilo tudo ali é óleo, ao que parece, ao se confirmar. A Petrobras reservou, só para perfurar ali, 3,5 bilhões de dólares, só para perfurar, bilhões de dólares só para perfurar, não é para nada, só para explorar. E não é à toa também que, então, diante dessa descoberta que se avizinha milionária, bilionária, levando as reservas brasileiras desde 2050 até em diante, o suficiente para abastecer e exportar, isso tenha sido anunciado ontem pela Petrobras, no contexto do questionamento em relação à atuação e a demissão ou confirmação do Jean-Paul Prats na presidência da companhia. Eu acho que veio bem a calhar e a empresa deve estar consciente de que isso atende ou reforça a permanência do Jean-Paul Prats na companhia, ao mesmo tempo em que ela atinge, não se sabe exatamente por quê, o seu maior valor de mercado da história. Não é? Então, nós estamos aí diante de fatos muito alvissareiros, muito positivos,
Hoje eu estou com os olhos, com os óculos cor-de-rosa mesmo, Daphne. É porque é tanto negativo, é tudo tão, né, que às vezes a gente sente até na obrigação de dar alguma notícia boa, de olhar as coisas do lado positivo. Agora, se tem alguma coisa boa, é grana, né? E grana, essa grana aí é uma grana para o povo brasileiro, né? Se isso se confirmar, não é uma grana grande para que o Brasil, o governo, os futuros governos, o Estado brasileiro tenha condições de enfrentar as adversidades que certamente nos virão no futuro e as enormes desigualdades que ainda persistem no nosso Brasil. Esperamos que dessa maneira, dessa feita, se construa um modelo de exploração do petróleo, caso se confirmem essas reservas, que acabe beneficiando o povo brasileiro no século XX, né? No século XXI, naquilo que das desigualdades e das transformações no mundo que acabem, vamos dizer assim, amparando e aceitando um modelo de bem-estar social que alcance a todos os brasileiros em todas as regiões do país a partir das riquezas produzidas no nosso território, como se viessem como um prêmio, não só para o presidente Lula, mas também espera-se para toda a nação. Muito bom. Olha, o pessoal, claro, fica muito feliz, mas fica muito preocupado também, né? Um perfil já tinha falado, ah, tomara que isso não traga, acho que foi Orion que falou isso, a quinta frota americana aqui para a nossa costa, e o Madeirada diz, esse petróleo vai trazer outro golpe para cá. Vai, Cia, mas o Moro não serve mais, arruma outro gandula. Então, sem dúvida. Eu fico preocupado, né, com a questão do petróleo. O pessoal sabe o que está falando, né, com experiência própria. Né? Experiência própria. O Cal diz, essa tensão também desmobiliza as pessoas que estão tão cheias de problemas vitais para elas. A sociedade brasileira está farta de tudo isso. Antônio Marcos, Donaton, no filme Gengis Khan, tem um provérbio: não menospreze o filhote de tigre. Na Alemanha fizeram isso e no Brasil estão fazendo o mesmo, estão vivos. E um ato aqui, outro ali, pode virar uma avalanche também, está aqui, com maior precaução, o Antônio Marcos. E tem um outro aqui. Não, acho que eu li todos, é isso. Mário Vitor, acabou que a gente não teve tempo para tratar de tudo, mas foi uma participação ótima sua aqui, um pouquinho mais longa hoje. Marcelo Auler está viajando lá para Santa Catarina. Queria te agradecer demais a tua análise e desejar uma ótima continuação do teu trabalho. A gente te vê no Boa Noite. E eu te agradeço a todos e desejo um bom dia para você e para todo mundo também. Tchau, tchau. Tchau, obrigada. Vou trazer aqui nosso correspondente lá de Nova York, Pedro Paiva. Bom dia, Pedro. Tudo bem? Bom dia, Daphne. Tudo certinho contigo? Tudo certo, né? A gente está aqui no Brasil meio sobressaltado com essa aparição aqui muito dura e muito agressiva do Elon Musk, que todo mundo sabe é muito rico e muito poderoso, mas falando sobre ele mesmo, ele aparece aí no noticiário americano, ele está sendo processado por difamação nos Estados Unidos. Como é que é isso? Explica esse processo para a gente ver se a gente faz igual aqui no Brasil, Pedro Paiva. Exatamente, Daphne. Porque o Elon Musk, assim como toda essa turma da extrema-direita global, né, adora falar em liberdade de expressão. A gente sabe, né, falam um tempo inteiro de liberdade de expressão, porque a liberdade de expressão está sendo atacada, né, e por aí vai. E o Elon Musk faz parte dessa turma, né? Só que a liberdade de expressão que eles defendem é, inclusive, a liberdade de expressão para mentir, né, e compartilhar as mentiras mais absurdas que existem. Diga-se de passagem, o X, né, o Twitter, depois que o Elon Musk comprou a plataforma, piorou muito nesse quesito, né? Ele praticamente demitiu toda a equipe que cuidava exatamente de verificação, de notícias falsas, que colocava marcação, né, sobre notícias falsas, afirmando que isso era um atentado contra a liberdade de expressão, ou seja, deixando claro que para ele liberdade de expressão é liberdade para mentir, né? E
teve um caso específico que aconteceu uma dessas marchas neonazistas aqui nos Estados Unidos, né, que acontece com uma frequência maior do que deveria, e que, em uma dessas marchas, um grupo desses de supremacistas brancos, eles acabou acontecendo um confronto, estavam todos eles sem máscaras. Geralmente, esse povo faz essas manifestações, né, entre várias aspas, de máscara. Né, por um motivo simples, né, porque é horrendo. Quando eles fizeram a manifestação sem máscaras, grupos nas redes sociais e perfis nas redes sociais começaram a identificar os sujeitos e marcá-los. E aí perfis de neonazistas começaram a fazer identificações erradas de pessoas. Como, por exemplo, pegaram uma das pessoas, um desses neonazistas que estaria nessa manifestação, e identificaram ele como um estudante de 22 anos da Califórnia, de uma universidade da Califórnia, que minimamente parecia uns rostos, e começou a divulgar que, na verdade, era um judeu infiltrado do governo que estava fazendo manifestação neonazista nos Estados Unidos, porque era um estudante judeu de 22 anos, diga-se de passagem. E esse processo foi movido por esse estudante, porque o Elon Musk compartilhou essa notícia, falou, olha, pelo visto, é um estudante que quer trabalhar no governo e que foi agenciado pelo governo para estar nessas manifestações. Respondeu a postagens usando essa mesma teoria da conspiração, né? E essa não é a primeira vez que o Elon Musk faz esse tipo de coisa. Esse processo, ele estava correndo em sigilo, né? E aí agora conseguiram liberar partes do depoimento, né, ao público, inclusive do depoimento do próprio Elon Musk, né, no qual ele fala que o Twitter é o lugar mais... Agora estou com dificuldade com essa pequena tradução, mas é o lugar mais confiável. Eu acho que confiável é uma boa palavra. Confiável e verdadeiro na internet. Né? E a gente sabe que não é. A gente não só sabe que não é, como a gente sabe que várias coisas que acontecem no Twitter, para além de disseminação de fake news e de teorias conspiratórias que atentam contra a democracia, a gente tem também um monte de outros conteúdos que são ainda muito mais perigosos. Né? Você vai se lembrar que na época que, enfim, a gente teve uma onda ali de tiroteio e ataque em faca em escolas no Brasil, todos eles estavam se originando do Twitter, né? Do X. Né, com postagens, com grupos inteiros de pessoas vangloriando o atentado cometido por esses estudantes, né, com, enfim, todo esse conteúdo correndo livremente dentro da plataforma. Agora, o Elon Musk, ele não é a primeira vez que ele sofre um processo de difamação, né, o último processo que ele sofreu, ele venceu o processo, mas agora quem está representando, inclusive, esse estudante é um advogado chamado Mark Bankston, que foi quem representou os pais de uma escola nos Estados Unidos, uma escola na Flórida, pais de vítimas de um atentado escolar a tiros, que processaram exatamente quem estava difundindo uma teoria da conspiração de que aquele atentado nunca existiu. Foi uma teoria da conspiração grande aí desses grupos de extrema-direita que apoiavam Donald Trump. E ele venceu esse processo, um processo de 45 milhões de dólares. Então, existe aí uma perspectiva de que esse processo vá para frente e que o Elon Musk possa perder. E é surreal, né, Daphne? Alguém dá ouvido a esse sujeito, porque é a coisa mais horrenda que existe por aqui. Né? Para você ter uma ideia, ele é sul-africano, né? Ele não é americano de nascença, né? Ele é cidadão americano hoje, acredito eu, mas ele não é americano de nascença, né? E no caso, ele é daqueles bilionários, tem muito bilionário que só é bilionário e fica tentando movimentar a política e influenciar os rumos
do mundo por detrás dos panos, né? E aí tem aqueles que, para mim, é um sinal de psicopatia, que gostam dos holofotes, né? Porque só pode. Já é o bilionário, já tem dinheiro para influenciar Deus e o mundo, mas gosta mesmo de aparecer. Para mim, é um sinal de psicopatia. E aí, esse sujeito, que é um imigrante nos Estados Unidos, é todas as postagens de republicanos anti-imigração, ele é o primeiro a ir lá para bater palma, né? Na briga entre o Texas e a Casa Branca, né, em relação à fronteira do México, ele está lá sempre comentando, dando apoio ao governador republicano do Texas. O sonho do Elon Musk mesmo era ser o Donald Trump, né, era ser candidato a presidente, mas ele não pode porque ele é imigrante, não nasceu nos Estados Unidos, não vai ser presidente. Então isso ele não vai conseguir conquistar. Acho que tem um certo recalque aí. Com certeza, Pedro. Não, e a notícia boa desse processo, né? Porque olha só a teoria da conspiração que ele jogou aqui, né? Ele está endossando que o Alexandre de Moraes teria ajudado a assassinar o Teori Zavascki para ser um ditador no Brasil. Quer dizer, gente, isso é muito grave. Eu estou rindo, mas é de nervoso. Isso é muito grave, entendeu? E se já existe esse processo nos Estados Unidos, a gente tem que parar de achar que a gente não pode processar ele aqui, né? Que não vai dar em nada. Tem que dar em alguma coisa. É muito grave o que esse cara está fazendo. Ele está tentando desestabilizar as instituições aqui. Então, é um atentado, sim, contra a nossa democracia. Ele que já falou lá na época do golpe na Bolívia que ele vai dar quantos golpes ele quiser, né? Ele afirmou isso. Então, é muito grave. Então, a notícia é muito interessante desse processo aí por difamação nos Estados Unidos. Pedro, deixa eu descompartilhar aqui a nossa notícia. Agradecer. Opa, o Léo está chegando. Oi, Léo. Bom dia, Pedro, tudo bem? Bom dia, Léo, tudo certinho com você? Pedro, em breve vai ter novidades aqui com a gente, porque a gente vai dar uma cobertura mais direta aí da eleição americana. Mas, Pedro, eu queria te fazer. Eu estou aqui, na verdade, estava ouvindo vocês e estava escrevendo uma matéria sobre o Blue Sky, que está se colocando aí como um concorrente do X. A gente está abraçando aqui em peso essa rede social. Queria te convidar também para ingressar no Blue Sky, para a gente se autoalimentar, divulgar as pessoas comprometidas, nem digo só os progressistas, não, comprometidas com a soberania, com os direitos humanos, enfim. E eu estou vendo, eu tive uma experiência assim, quer dizer, entrei ontem e um dia estou com 1.600 seguidores, então existe público nessa rede, e eu acho que eles estão chegando num time muito interessante. Até algumas semanas atrás, Pedro, para entrar nessa rede social, você precisava de um convite, porque eles estavam em fase de teste. Agora não precisa mais de convite, todo mundo pode entrar. A experiência é muito parecida com a do antigo Twitter, ou até melhor, né? Agora, os compromissos que eles assumem são compromissos, de fato, com os direitos humanos. Eu quero até botar, se você me permite aqui, Daphne, rapidamente compartilhar um post aqui do Blue Sky que eu repostei, né, que é esse aqui, ó. Liberdade de expressão termina quando você fere o direito do outro, quando você fere os direitos humanos, praticando crimes que são reconhecidos pela Constituição brasileira, misoginia, racismo, homofobia, fake news e diversos outros crimes, né? Então, eu estou achando que essa rede vai pegar, e é bom a gente sair na frente e chamar as pessoas para entrar, porque realmente ela preza por uma comunicação não violenta, né? E o Jack Dorsey, só para concluir, ele é um cara interessante, né? Ele era daqueles caras ideais. Se você puder contar um pouco da história daqueles caras ali do Vale do Silício e que não querem ser manipuladores da sociedade, né? É um perfil diferente do Musk. Então, desculpa fazer a invasão aqui, Pedro, mas queria te fazer o convite e contar um pouco da experiência que a gente vai ter nessa rede social, né? Então, Léo, eu curiosamente não tenho Twitter já há muito tempo, assim, acho que já tem um tempo que assim que o Elon Musk assumiu o Twitter, logo no começo, quando ele tirou grande parte dessas políticas de verificação de conteúdo, enfim, nesse momento eu já abandonei o Twitter, que sinceramente eu já desgostava bastante, mas abandonei o Twitter logo ali. Né? E é muito duro, porque toda vez que existe, já existe há algum tempo, né, uma tentativa de superar
o Twitter. Eu espero que o Blue Sky faça sentido, né, e que as pessoas, de fato, o usem. E eu acho curioso porque, na época do Twitter, né, próprios figurões da extrema-direita abandonaram o Twitter, né, abandonaram porque tiveram seus perfis excluídos. Né, a rede social do Trump aí bomba entre os seus seguidores, né, e está mais do que na hora da gente tirar esse poder do Elon Musk, ter uma rede social que seja mais, enfim, mais democrática e mais alinhada com princípios de, enfim, civilizatórios, com princípios que não sejam essa liberdade de expressão, essa suposta liberdade de expressão que a gente sabe que nada mais é do que uma liberdade para disseminar fake news, para gerar instabilidade, enfim, e no fundo, de ser uma grande arma de controle desses figurões sobre a política no mundo todo. Exatamente. E o Blue Sky, olha só, eu acho que eles estão, na verdade, aproveitando bastante a crise do X também. Olha o post deles aqui uma hora atrás, né? O Brasil não quer regulamentar a sua opinião e seu posicionamento. O Brasil quer regulamentar o discurso de ódio, as notícias falsas, que são visto que são motivo de mortes diárias em todo o país, né? Então, eles também, na verdade, comercialmente, né, estão explorando aí essa crise reputacional do Elon Musk. Exatamente. O Ricardo está perguntando se não tem uma rede social nacional do Brasil. Não que eu saiba, né, Léo? Não que eu saiba, também, assim, com todo... É muito difícil, né? Quer dizer, ter um negócio que ganhe tração, né? O que é interessante do Blue Sky é que ele vai ganhar tração. Eu tenho certeza que em pouco tempo a gente vai ter várias autoridades, ministros, lideranças. O Janones entrou ontem também, né? Você vai ter muita gente participando dessa rede. A gente vai dar uma... O pessoal está pedindo, coloque o nome dessa rede na tela... Depois você coloca aí, Daphne, nos chamados, mas eu estou subindo agora, nesse instante, uma matéria no 247 também. Valeu, gente. Abraço. Valeu, Léo. Me sigam lá, o Léo está com 1.000 e poucos seguidores, eu estou com 138, eu acho isso um absurdo. Entendeu? Vocês façam o favor de me seguir, já coloquei aqui o link do meu Blue Sky para vocês me seguirem lá. É o meu nome, enfim, tá aí, olha. Daphne Ashton, V Brasil com Z, tá? Pedro, para a gente acabar aqui rapidinho nossa pauta, antes da gente chamar a Tereza, na semana que vem começa a escolha do júri que vai julgar o Donald Trump naquele caso de suborno, né? A quantas anda esse julgamento aí nos Estados Unidos? Olha, Daphne, contagem regressiva, né? Segunda-feira começa oficialmente o julgamento. Nesse primeiro momento é a escolha do júri, né? O Donald Trump tentou já múltiplas vezes durante os últimos dias adiar esse julgamento, como ele vem tentando com todos. Foi negado todas as vezes, ao que tudo indica, vai mesmo começar na segunda-feira. Esse é aquele caso sobre o suborno à Stormy Daniels, a ex-atriz pornô com quem Donald Trump teria tido um relacionamento nos anos 2000, e ela ia divulgar isso às vésperas da eleição de 2016, ele pagou um dinheiro para comprar o silêncio dela naquela época e falsificou documentos legais para nunca descobrirem que ele fez esse pagamento. Né? Agora, essa fase de escolher o júri, ela é extremamente difícil, né? Vai ser a primeira vez que precisam escolher um júri para Donald Trump, porque a ideia de um júri é que ele seja imparcial, né? Sejam pessoas sem uma opinião prévia sobre o assunto. Agora, é muito difícil você achar cidadãos que não têm uma opinião prévia sobre o Donald Trump, né? É uma tarefa quase impossível, né? O Donald Trump é uma figura que move paixões, né? Seja amor ou ódio, todo mundo tem uma opinião, e geralmente uma opinião muito forte em relação ao Donald Trump. Então, vai começar esse processo na segunda-feira, não deve ser um processo fácil. Já aqui, como o processo diz respeito à corte de Manhattan, são só pessoas de Manhattan que podem ser júris nesse caso. Então, 500 pessoas já receberam a notificação para comparecer na segunda-feira. E aí começa as entrevistas para decidir quem entra e quem sai, né? Tanto defesa quanto acusação podem decidir retirar pessoas desse júri. No final, ficam só 12. E aí eles já têm uma lista de perguntas que eles vão fazer para o Donald Trump,
né? Uma das perguntas é se a pessoa escuta podcast e, se sim, qual desses podcasts? Se a pessoa escuta rádio e, se sim, quais programas de rádio? Se a pessoa segue o Donald Trump nas redes sociais ou se em algum momento seguiu. E aí também tem uma outra lista, que é se a pessoa se considera apoiadora dos determinados movimentos, né? E aí tem os movimentos de extrema-direita, o QAnon, que é aquele da teoria da conspiração maluca de que Hillary Clinton e companhia guardam crianças no subsolo para tirar do sangue o elixir da juventude, né? O pessoal que invadiu o Capitólio, inclusive. Se são, se fizeram parte do Proud Boys, que é um grupo supremacista branco, ou Keepers também, Three Percenters, Boogaloo Boys, e também se a pessoa faz parte do Antifa, né? Que, claro, sempre é Donald Trump, sua turma, e isso claramente, né, foi a pedido da defesa, tentam equiparar, né, Antifa com QAnon, né, ou com Proud Boys, que é uma grande falácia. Então, vão ser muitas perguntas, e eu, pessoalmente, acho que vai ser bem difícil, viu? Eu acho que vai ser um processo muito longo, porque achar pessoas que não tenham uma opinião formada sobre Donald Trump vai ser algo difícil. Não é difícil só nesse processo, não, vai ser difícil em todos eles. A gente, claro, vai acompanhar lá em loco na segunda-feira, espero estar lá em frente à corte, e a gente vai combinar aqui, talvez, fazer umas entradas fora de época comum, né, segundas-feiras, para a gente acompanhar ao vivo o que está acontecendo. Não, muito importante acompanhar essas notícias, né, Pedro? Pedro, a gente já estourou aqui nosso tempo, mas eu queria rapidamente que você falasse, porque na semana que antecedeu, você falava aqui que o direito de aborto nos Estados Unidos era alguma coisa consolidada, né? Na opinião pública, as pessoas falam disso, inclusive votam em relação a isso, né? Isso pode, por exemplo, fazer descer um candidato. E tem uma notícia que a Suprema Corte do Arizona revive lei anti-aborto de 1864. Né? Fala para a gente exatamente o que está acontecendo para a gente finalizar aqui a sua participação. Então, Daphne, quando acabou o Roe versus Wade, né, a decisão da Suprema Corte dos anos 70 que tinha legalizado o aborto, basicamente o que a Suprema Corte dos Estados Unidos fez foi jogou a decisão de volta para os estados. E em muitos estados, as leis que existiam antes de Roe versus Wade eram leis muito antigas. Esse é o caso do Arizona, que era uma lei de 1864, antes do Arizona ser um estado, diga-se de passagem. 1864 foi logo depois que o Arizona foi anexado aos Estados Unidos depois da guerra com o México, então tinha anos que a Arizona fazia parte dos Estados Unidos como território, e a Suprema Corte decidiu que sim, que no, já que Roe versus Wade terminou, essa lei tem que passar a valer. Mas, ao mesmo tempo, eles colocaram ela em suspenso, até que uma corte inferior consiga ouvir mais argumentos para entender se ela é constitucional ou não. Mas isso já fez os democratas irem para cima, né, jogarem a culpa em Donald Trump, afirmando que, e isso é um fato, que Donald Trump se vangloria e diz que Roe versus Wade só deixou de existir por conta dele, por conta das nomeações dele para a Suprema Corte, estão fazendo campanha em cima dessa história. Vale lembrar que o Arizona é um swing state, né, um estado pêndulo, um daqueles que são mais importantes durante a eleição, que não é nem democrata nem republicano. E os democratas estão tentando, com essa história de 1864, fazer o quê? Colocar um referendo na eleição de novembro, no Arizona, sobre o direito ao aborto. Eles estão querendo um referendo que vá colocar na Constituição o direito ao aborto. E por que isso é importante? Porque o Biden é uma figura, né, que a gente sabe tem o mesmo carisma e a simpatia de uma tábua para o eleitorado americano, né? Provavelmente votariam mais na tábua do que no Joe Biden. E isso faz com que as pessoas tenham muita dificuldade de sair de casa para votar no Biden, né? O voto não é obrigatório, né? Se o candidato é o Biden, as pessoas ficam muito desinteressadas em sair. Mas, se na cédula tem o direito ao aborto, para colocar o direito ao aborto na Constituição, isso pode ser o motivador de fazer as pessoas saírem do sofá. E aí, se elas já estão lá, elas votam no Biden, naturalmente. Porque, né, Donald Trump se vangloria de ter sido ele quem derrotou Roe versus Wade.
Então, os democratas estão botando todas as fichas nisso, não só em Arizona, como na Flórida também, onde deve, onde vai ter um mesmo plebiscito. Eles acreditam que podem virar na Flórida por conta disso. Muito bom, Pedro. Obrigada pela participação. Boa continuação aí no seu trabalho. A gente trazendo aqui a Tereza Cruvinel. Beijo, tchau. Bom dia, Daphne. Até semana que vem. Tchau, tchau. Comentário de Tereza Cruvinel. Bom dia, Tereza. Tudo bem? Bom dia, Daphne. Bom dia a todo mundo da comunidade. Já fez seu perfil lá no Blue Sky? Pois é, pelo visto tenho que fazer, né? Vocês estão todos migrando. Exatamente. Eu já coloquei aqui até o link nos comentários para o pessoal entrar em massa lá. Andréia Truz também mandou aqui no nosso grupinho, dizendo que ela também já está lá. Então, fica faltando você, Tereza. Quando você tiver um tempinho, vai lá. Vou fazer isso hoje. Eu preciso decorar mais a minha parede, botar uma fotinha legal ali, botei só... Alguém perguntou, é você, Daphne? Sou eu, gente, essa foto nem é tão antiga assim. Me senti ofendida com a pergunta, mas tudo bem. Vamos lá. Tereza, falando sério agora, né? Democracia brasileira, mais uma vez, sob ataque. A extrema-direita brasileira, doméstica, como você diz, está associada à internacional... Os ataques do Elon Musk ao STF e ao Alexandre de Moraes me parece que são apenas uma parte dessa ofensiva, né? Tem o jornalista americano Michael Schellenberg, o difusor mundial da mentira que o Brasil marcha para o totalitarismo com o Lula e o Alexandre de Moraes, né? Ontem ele negou cinicamente um pedido para que a filial brasileira do X não responda às leis brasileiras e sim à matriz estrangeira. Pode isso, Tereza? Como é que pode ficar difundindo, fazendo essa difusão dessas mentiras e não responder à lei brasileira? Como é que você está vendo essa questão aqui dessa, digamos assim, não obediência, né? Desobediência. Pois então, essa crise, chamada crise aí do dono do X com o Alexandre, é algo muito maior e muito mais grave, né? O que está por detrás é uma orquestração bem urdida pela extrema-direita brasileira, os bolsonaristas, né? Em parceria lá com seus aliados da extrema-direita mundial, né? E tendo aí o Elon Musk como um ponta de lança. Eles começaram antes, planejaram essa situação, né? Criar esse barulho todo, essa confusão, para criar a lenda, né? A fábula de que o Brasil está vivendo uma ditadura, que o Alexandre de Moraes é um tirano que viola a Constituição, viola o devido processo legal, em parceria com o presidente Lula, para levar o Brasil para uma ditadura, um regime totalitário, né? E essa lenda está correndo o mundo, né? Depois você vinha, aí cria o estrépito do confronto entre o Elon Musk e o ministro Alexandre, para dizer, olha, estão vendo como é verdade? Lá, aquele país está marchando para uma ditadura. E aí vai desacreditando, desmoralizando a democracia brasileira, as instituições democráticas do Brasil, uma jogada muito pesada que começou antes do Elon Musk, no sábado, ter desafiado e insultado o ministro Alexandre de Moraes, a Suprema Corte do Brasil, dizendo que não ia acatar as ordens para cancelar ou suspender da Rede X alguns bolsonaristas que são investigados, né? Que estão lá no inquérito das milícias digitais. Não são santinhos, são pessoas que usaram a rede social para pregar golpe de Estado, espalhar fake news, mentiras, calúnias, discursos de ódio,
E, então, não era assim. Não foi só ao X que a justiça brasileira pediu o bloqueio dessas contas, né, para que eles parem de cometer crimes, para suspender, digamos, o que eles chamam de a continuidade delitiva, continuem cometendo crimes. Né? Isso foi no sábado, né? No domingo, o ministro Alexandre respondeu, incluindo Elon Musk no inquérito das milícias digitais e determinando uma multa de 100 mil por dia por cada perfil que ele deixasse de manter cancelado, né? Bloqueado. Mas isso havia começado na quarta-feira, quando o jornalista, esse que você mencionou, o Michael Schellenberg, publicou o que seriam arquivos do Twitter contra o Brasil. Esse Schellenberg viveu no Brasil em 1992, e então ele fala um português razoável, estava no Brasil a convite da extrema-direita, né, a convite daquele deputado do Novo, bolsonarista Von Hatten, lá do Rio Grande do Sul, para participar de um evento chamado Fórum da Liberdade, né? Porque essa gente se enrola nessa bandeira da liberdade, da democracia, da liberdade de expressão. Eles se enrolam nessas bandeiras para construir caminhos para a ditadura, para o autoritarismo. Eles são bastante dissimulados. E lá do Rio Grande do Sul, ele, esse Schellenberg, ele publicou o que seriam os arquivos do Twitter sobre o Brasil. Ele tinha ali a ajuda de dois, a parceria de dois jornalistas de extrema-direita brasileiros, o Davi Ágora, o David Ágora, e o Eli Vieira. São pessoas que atuam aí nas mídias sociais da extrema-direita e juntos publicaram esses arquivos, que seriam o quê? Na verdade, esse nome bonito, né? Brasil, Twitter Files, seriam, na verdade, ele publicou uma troca de mensagens entre dois supostos funcionários do antigo Twitter, X, né, em que um descrevia que recebi da Suprema Corte do Brasil um pedido, uma exigência para fornecer dados pessoais, dados privados de pessoas que são titulares de alguns perfis muito populares no Brasil, e eu respondi que isso seria um crime, que o Twitter não fornece esse tipo de informação pessoal, nome completo, CPF, endereço, telefone e tal, ou seja, que o ministro Alexandre de Moraes, né, que é o titular do inquérito, estaria cometendo crime, violação da Constituição, que protege o sigilo de dados, né? Uma prova da ditadura, entre aspas, que existe no Brasil, da tirania criminosa do ministro Alexandre de Moraes. E esses, esse arquivo, né, esse material aí, essa publicação no X sobre essas tais ilegalidades, tudo entre aspas, cometidas pelo ministro, correram o mundo e até ontem tinham alcançado 30 milhões de pessoas dentro e fora do Brasil, né? Porque esse Michael Schellenberg, ele tem seguidores no Brasil. Agora eu virei seguidora dele, né, para ver o que ele anda dizendo sobre o Brasil. E ele tem seguidores internacionais. Claro que essa versão ganhou o mundo, né? Olha, o Brasil vivendo, caminha para uma ditadura, olha só como ameaçam a liberdade de expressão. Também mandaram tirar do ar várias contas populares só porque elas são de apoiadores do Bolsonaro e tal. Isso produziu reações em vários países de lideranças da extrema-direita, como o André Ventura, aquele líder do Chega em Portugal,
como deputados do Parlamento Europeu de extrema-direita, como outros extremistas norte-americanos e por aí afora. A coisa correu o mundo. Antes, preparando o terreno para, no sábado, o Elon Musk fazer o ataque ao ministro Alexandre de Moraes, produzindo, claro, que ele já sabia que tinha uma reação, né? Haveria reação, naturalmente, porque isso é uma afronta à própria soberania nacional, alguém estrangeiro dizer recuso-me a cumprir uma ordem da Suprema Corte do Brasil, o que levou o próprio presidente do Supremo, Roberto Barroso, a dizer toda empresa que atua no Brasil tem que cumprir a Constituição. E ontem, a empresa do Musk, né, a X Brasil, mandou esse pedido cínico para o ministro: olha, a sucursal brasileira não quer, pede para não ser responsabilizada por nada, responsabilidade legal, porque quem opera a rede X não é a sucursal, é lá fora. Bom, é claro que o ministro negou, né, esse pedido, porque é um cinismo você dizer: eu estou aqui no Brasil, mas olha, não me processe, eu sou isento de responsabilidade, né? Busque a empresa lá de fora. Só que a empresa lá de fora, é claro que é difícil, é praticamente impossível. Impossível não é, mas é mais complicado a justiça brasileira alcançar, né, uma empresa estrangeira que não atua no Brasil. Ela atua, tem para que tem uma sucursal aqui? É só para recolher dinheiro? Né? Se não tivesse responsabilidade, não precisava de estar aqui e tal. Depois, esse Michael Schellenberg publicou um vídeo falando em português, vocês podem achar no Twitter, se vocês quiserem ficar um pouco indignados, porque ele diz assim: absurdos, as maiores cobras e lagartos sobre o Brasil, e se apresentando como um jornalista independente, que não é nem de esquerda nem de direita, mas está muito preocupado com a marcha do Brasil para uma ditadura, né? E vai assim que o Lula é cúmplice das ações autoritárias do ministro Alexandre de Moraes, que a gente ainda tem eleições, mas as eleições são influenciadas pela censura exercida pelo TSE, que o mundo precisa saber que o Brasil está virando um Estado totalitário. Aí fala dos arquivos, das perseguições, entre aspas, do ministro Alexandre de Moraes. É um texto grande, né, a fala dele. Eu até degravei, mas acabei... não estou achando aqui, que eu queria ler uns trechos horrorosos, né? Então, o mundo lá fora pensar isso, que, nossa, lá no Brasil está acontecendo, né, uma marcha para o autoritarismo e a gente não está vendo. Aí ele cita que o governo brasileiro, o governo Lula, é cúmplice do Alexandre de Moraes, os dois tiranos, e que o governo financia a maioria dos veículos do Brasil, veículos de comunicação, quase todos estimuladores do aumento da censura e da perseguição, e que ele conversou com brasileiros que ele conhece, estão todos muito, muito assustados com essa radicalização autoritária do Brasil sob o governo Lula e sob o comando do judicial do ministro Alexandre. Esses brasileiros dizem que não falam porque estão com medo, né? Que estão muito chocados com o que está acontecendo aqui. Ou seja, é de uma ironia. Os caras estão dizendo que existe aqui aquilo que eles estão trabalhando para que venha a existir, né? Para desmoralizar
o sistema político brasileiro, a justiça, as instituições democráticas, o governo brasileiro, e criando um ambiente de, sabe, vamos derrubar tudo, vamos derrubar o Supremo, vamos derrubar o Lula, vamos novamente jogar o país naquela ribanceira em que nós entramos, né, a partir de 2013, né, porque só que o argumento ali era outro. 2013, corrupção, ninguém nos representa, aí vem a Lava Jato, vamos acabar com a corrupção, aí derruba a Dilma, aí prende o Lula, aí vem o Bolsonaro e nós passamos 4 anos de regime semifascista, de retrocessos, de destruição, negacionismo. Todo mundo sabe o que nós passamos nesses 4 anos da era bolsonarista. Enfim, é isso que eles querem, sabe? Um pretexto. Se lá na, se entre 2013, né, e a eleição de 2022 o pretexto foi sempre corrupção, agora é combater o autoritarismo. Eles encontraram uma nova palavra de ordem. Então, nós estamos sob ataque, gente, não é brincadeira. O Brasil está sob ataque. A democracia brasileira novamente corre perigo. É preciso denunciar essa gente, denunciar o que eles estão fazendo e resistir, né? Resistir mobilizando, resistir convencendo as pessoas, eventualmente enganadas por essas falácias, né? Tem esse movimento aí que o Léo Atuche, de certa forma, está liderando em certo segmento, como o nosso, dos jornalistas, de migrar para o Blue Sky. Eu tenho dúvidas sobre se a gente deve abandonar a rede Twitter. Eu acho que a gente tem que manter a conta lá, a rede X, né? A gente deve manter a conta lá para poder saber o que eles estão dizendo, né? Ter acesso às contas deles, né? Dessa gente. E os deputados da extrema-direita no Brasil participaram retuitando esse material, a Bia Kicis, o Eduardo Bolsonaro. Agora tem um grupo de deputados aí, a Bia, o Eduardo Bolsonaro e um outro, estão lá em Bruxelas, né, denunciando o autoritarismo no Brasil. Como alguém pergunta, será que eles sabem que lá na União Europeia as big techs são regulamentadas? Será que eles sabem que disso, que lá também, lá não se pode usar redes sociais para espalhar mentiras, fake news, discursos de ódio, mas estão lá denunciando. Então, esses Nicolas, né, Deltan Dallagnol também ajudou a retuitar o material do Schellenberg. Por que que eles estão usando esse Schellenberg, gente? Porque é um jornalista americano que fala português, que se diz isento, né, independente, para dar um verniz de credibilidade, né, a essas narrativas deles. Então, a coisa não é fácil. O que que eles querem? Eu acho que tem um objetivo, é criar um ambiente que dificulte o julgamento e a condenação e a prisão de Bolsonaro. E, segundo, criar um ambiente para que tudo se desestabilize no Brasil e a gente volte para a ribanceira autoritária, né? Sabe, derruba o governo, derruba o sistema de justiça, e eles encontram um meio para voltar. É a chamada guerra híbrida, ela começa assim, né? A gente não sabia o que significava 2013, né? Muita gente se iludiu com aquilo, achando que era o povo participando. Eu sempre enxerguei o dedo da extrema-direita ali, mas era muito difícil as pessoas... Você ia falar contra aquelas manifestações, era como se você fosse contra o povo, a liberdade de manifestação do povo, né? E depois a gente sabe que eles, havia gente progressista naquelas manifestações, mas elas estavam sendo controladas e dirigidas pela extrema-direita para produzir desestabilização no país. E depois delas, nada mais foi normal no Brasil. Agora nós estamos tentando buscar a normalidade que o presidente Lula está liderando, né, pacificando em várias frentes,
mas eles estão aí, numa orquestração mundial da extrema-direita, porque o Brasil é grande demais para sair do controle deles. Querem voltar a mandar aqui nessa terra de Santa Cruz. Exatamente. A questão é a briga pelo poder, né? Aqui dentro do Brasil. Ricardo Tristão, 10 redes sociais nacionais criadas por brasileiros. Blive e Campo Social, Scoob, Wink, Tecler, Pergunter, Fashion Me, Receitáculo, Proprietário Direto, Mirtesnet. Agora o governo tem que apoiar, diz aqui o Ricardo Tristão. A Terezinha... Mas olha, são 10 redes, é muito, né? Assim, com 10, a gente vai acabar não fortalecendo uma. Eu acho que a gente tem que ter uma rede social brasileira. Mas quando ficam 10, acho que aí a gente se divide, as pessoas se dividem, e nenhuma fica forte para se contrapor a um Twitter, a um X. Sim, falando nisso, e voltando a falar do Blue Sky, que eu já coloquei várias vezes aí o link nos comentários. Saiu aqui a nossa matéria, que o Atush falava agora mais cedo. Então, já está lá na nossa página. Brasil 247 e seus jornalistas abraçam a rede social Blue Sky, que irá tomar o espaço do X no Brasil e no mundo. A decisão é uma resposta aos crimes cometidos por Elon Musk contra o Brasil, e o 247 estimula os formadores de opinião e internautas a ingressar na nova plataforma. Vou aproveitar... copiar aqui o link dessa matéria e colo aqui para vocês, para quem quiser ler e saber mais sobre essa matéria, que já está no nosso site, gente. Importante vocês também chegarem, darem essa força, tá? Tereza, só terminando de ler aqui nossos comentários, a Terezinha Braga, mas esse cara não deveria nem entrar no Brasil, seu passaporte deveria ser retido. Espero que a manifestação da extrema-direita de dia 21, agora, né, não aconteça. É a manifestação que está sendo chamada por Bolsonaro aqui na Praia de Copacabana, e estão dizendo que o Elon Musk virá. Eu não acredito, não, que ele vai vir, mas, enfim, eu acho que é para chamar público, né, que eles estão dizendo isso. A Janice Mateucci entrou como nova membro aqui do YouTube, do 247. Obrigada, Janice, seja muito bem-vinda. A Tereza Cristina, se o Musk não quer obedecer às nossas leis, temos que expulsar esse X e ponto. Então, há posicionamento aí que tem que obedecer às leis brasileiras. Concordo com a Tereza Cristina. E o Luiz Otávio, obrigada, Luiz Otávio, você mandou um apoio aqui fazendo uma pergunta, mas não tenho a menor ideia, acho que você até postou aqui no fórum errado, né? Mas te agradeço. Tereza, ainda continuando, queria falar agora sobre o projeto de regulação das Big Techs, né? Na Câmara, o Lira resolveu zerar o jogo, né? Então, vai ter agora um novo grupo de trabalho para elaborar um outro projeto. E aí, claro que isso provavelmente vai levar tempo, não sei quanto que você calcula de tempo que isso vai levar. Na verdade, no fundo, acho que isso é para atrasar e não votar, né? Paralelo a isso, a Comissão de Segurança aprovou uma moção de louvor a Musk. Gente, é assim, surreal isso, né? E a Comissão do Senado vai realizar uma audiência pública sobre rede e fake news. Como é que anda todas essas, digamos assim, atuações aqui no Brasil a respeito dessa confusão que está estabelecida? Pois então, eles conseguiram criar uma confusão, conseguiram pautar o debate político interno, né? A gente fica falando só disso, quer dizer, não só disso, mas o Congresso entrou na questão, né? Eles conseguiram, digamos, produzir aqui um impacto interno com essa armação. A decisão do Lira de zerar, né, assim, a votação do projeto que controla as Big Techs, combate fake news, é uma decisão de quem não quer ver nada regulamentado, né? Porque é claro que, diante desse ataque, aumentou a grita
dos setores democráticos para que haja alguma regulamentação no Brasil. Não é a esquerda que está pedindo isso, tem todo mundo, tem ministro do Supremo, autoridades culturais, intelectuais, área de comunicação, todo mundo quer que alguma regulamentação exista, que não é possível que o Brasil fique permitindo essa terra de ninguém, essa terra sem lei, né? Como disse o ministro Alexandre, aqui não é uma terra sem lei. Mas esse projeto, que tramita desde 2019, com relatoria do deputado Orlando Silva, do PCdoB, né, já teve várias vezes para ser votado, sempre falta consenso, uma divergência ali, divergência aqui, e nunca se votou. Aí o Lira ontem fala, não vamos votar esse projeto mais, não. O certo seria negociar em torno dele quais são as divergências e aparar as arestas para que ele fosse votado. Mas não, ele tirou a relatoria, esse projeto vai para o arquivo, diz que podem trechos dele podem ser aproveitados. Vai indicar um novo relator, ou seja, criar um grupo de trabalho para discutir o assunto, começar tudo do zero. Ou seja, nós estamos numa emergência e ele trabalha para que a coisa caminha a passo de tartaruga, e não sei quando que nós vamos ter essa regulamentação, né? Que a União Europeia e outros países já têm. É preciso pôr regra nessas big techs, essas grandes empresas de tecnologia que estão governando o mundo. Se deixar, elas tomam conta do mundo, né? Cada país ou bloco político-econômico tem que fazer. Até o certo era que a gente fizesse pelo Mercosul uma regulamentação dos quatro países, como a União Europeia fez para os 22 membros da União Europeia, países-membros, mas vamos fazer a nossa, pelo menos, né? Que hoje o Mercosul está difícil, né? Tem Milei por um lado. Por sinal, lá na Argentina, o lawfare começou, né? Bloquear as contas e tomar lá o passaporte do ex-presidente do ex-presidente da Argentina, o que antecedeu aí, como que ele chama? Já não perdi o nome dele. Ai, meu Deus, esqueci também. Você sabe que o branco pega, né? E Fernandes, né? Fernandes. Então, lá está tendo uma lava-jato, uma coisa assim, né? Vamos ficar de olho. Alberto, mas, enfim. Alberto Fernandes. Então, o Alberto teve lá, está sendo vítima lá de uma operação parecida com aquelas que moveram contra o Lula, né? Esquerda fora do poder vira alvo, né? Vira caça. Então, assim, o Arthur Lira é porque não quer votar nada, né? Agora, teve lá na Comissão de Segurança, que é presidida por aquele deputado aqui de Brasília, Alberto Fraga, de extrema-direita, da bancada da bala, né? Lá teve uma proposição ontem, que foi aprovada, né? De uma moção de aplauso, né? Ao Elon Musk. Uma moção, não foi uma homenagem, né? Digamos, uma moção de aplauso. E não tinha ninguém da esquerda, do campo progressista lá, para impedir, né? Quando chegou o Glauber Vieira, chegou, mas já era tarde, a maioria já estava formada, fizeram, né? Olha só, palhaçada. Agora, mais grave é lá no Senado, que eu não sei o que vai dar, né? Eles querem a Comissão de Segurança lá quer uma audiência pública com participação de todas as redes sociais das empresas, né? Que aí entra Meta, Google, tudo isso, e também X e tal, com participação do Elon Musk por teleconferência. Convidaram esse Michael Schellenberg, que, pelo visto, veio para ser assim, uma espécie de porta-voz disfarçado da extrema-direita, né? É o enviado especial.
o enviado especial participaria dessa audiência pública. E para quê? Para espalhar a fabulação da ditadura brasileira, do autoritarismo reinante, né? Então, eles vão pautando as instituições, né? Você vê que as coisas estão pegando embalo. Essa sessão do Senado seria um espetáculo lá na Comissão de Segurança do Senado. Não sei se vai acontecer ou não, que não tem data marcada, mas foi aprovada. Nós vamos ficar discutindo se existe ou não uma ditadura no Brasil. Gente, isso não é coisa, não é assim, muito. Sabe? É muito delírio, né? É muito delírio, Tereza. E a gente fica até sem saber como reagir, né, a esse tipo de coisa. Finge que não está acontecendo, responde, porque é isso que eles querem, né? Eles têm esse engajamento a partir desses absurdos que eles criam, né? Eles querem reações para o assunto crescer. Mas se não houver reação nenhuma, todo mundo cruzar os braços, eles não vão ficar falando sozinhos, eles estarão falando para milhares de pessoas seguidoras deles, né? É o tal negócio, sair do X é deixar a rede só para eles é bom? Acho que a gente tem que ter um pé lá para saber o que eles estão dizendo, né? Então, é difícil lidar com essa situação. Qual é a estratégia de enfrentamento dessa situação? Eu acho que é denunciar, resistir, né? Tentar combater essas fábulas, né? Fábulas destinadas a nos desestabilizar, a criar lendas nefastas sobre o Brasil, mas que podem produzir consequências. É, nesse momento, a política externa é de extrema importância, né? Que o governo brasileiro, através da política externa, converse com o mundo, os outros países, com as instituições multilaterais e tudo mais. Exatamente, Tereza. Deixa eu agradecer aqui o pessoal, pedir para o pessoal deixar o like e compartilhar essa live, muito importante, né? Muito importante. Então, também, se vocês puderem, faça uma assinatura solidária em brasil247.com/apoio. Doe por Pix, em pix@brasil247.com.br, mandem superchat para a gente e sigam a gente lá no Blue Sky. Eu, Leonardo Atuschi, André Cruz, Ricardo Negutom. Eu vou para lá. Davi, me tira um segundo para me fechar uma porta, que o barulho de uma furadeira aqui está entrando aqui. Tá, vai lá. Então, gente, mais uma vez, vou pedir para vocês aqui, quem puder, acessar lá a nossa matéria, tá? Que está aqui já na nossa página, nossa primeira página, Brasil 247, e seus jornalistas abraçam a rede social Blue Sky, que irá tomar o espaço do X no Brasil e no mundo, né? Deixa eu agradecer aqui a Cristina Oliveira, que diz assim: muito delírio e mau caratismo de quem acredita. Se fosse, nenhum dos dois teriam aberto a boca ou entrado no país, e seria legítimo, disse a Cristina. E a Vera Bocaiúva, bom dia, e vamos de Blue Sky. Bom dia, Vera. Me segue lá. Então, Verinha também já está. Vamos já tá lá, feliz. Vera. Beijo. Beijo. Tereza, queria agora mudar um pouco de rumo dessa prosa, né? Falar do Moro. Ele escapou do TRE do Paraná, mas hoje começa a enfrentar outra ameaça ali, talvez mais grave para ele, né? A correição do CNJ na vara que ele chefiou. Como é que você está vendo aí essa possibilidade, Tereza? Então, era previsível, né? A gente nunca se iludiu muito com esse julgamento do TRE do Paraná, de composição muito conservadora, composição muito alinhada com aqueles espíritos autoritários do Estado do Paraná, conservadores, moristas e tal. Para mim, não foi surpresa nenhuma. O PT, já, que é um dos autores da ação julgada pelo TRE, a outra ação é do PL, o PT, pelo menos, já anunciou que vai recorrer ao TSE, né? Então, o Moro vai enfrentar um novo julgamento aqui no TSE, e esse pode ter diferente resultado.
O Moro ontem estava, né, festejando, fez uma declaração de que era tudo são acusações infundadas, etc, etc, etc. Bom, mas ele vai festejar por pouco tempo, porque está começando hoje, então, essa correição lá na vara, 13ª vara da Justiça Federal de Curitiba, né, que foi chefiada por ele. A correição é uma devassa, é uma fiscalização do Conselho Nacional de Justiça, o órgão supervisor do Poder Judiciário, né, e que já encontrou numa peneirada inicial uma série de irregularidades cometidas pela equipe da Lava Jato. Vale dizer os juízes auxiliares, os procuradores da Força-Tarefa do Ministério Público, né? Então, já tem muitos crimes ali, já foram previamente identificados. Dali pode sair, inclusive, a acusações criminais para o Moro. Ali, além de violações do processo legal, né, digamos assim, crimes, delitos profissionais, de descumprimento das leis, das regras da justiça, tem coisas assim, a malversação patrimonial de coisas que foram tomadas das pessoas nas buscas e apreensões. Vocês acham que quando a Polícia Federal, a mando da Lava Jato, ia lá na casa de alguém e pegava computador, telefone, celular? Teve uma pessoa na casa de quem eles pegaram muitos quadros de valor, porque eles que era lavagem de dinheiro. Essas coisas todas, sabe onde que estão? Ninguém sabe, né? E nem dinheiro de multas também, ninguém sabe. Dinheiro apreendido, né? Tem muita, sabe, quando o ministro Gilmar Mendes falou que eles eram ladrões de galinha, ele não estava falando à toa. É que tem realmente coisas ali nessa área também da malversação de bens, né, públicos e privados. Nunca se devolveu um computador para uma pessoa. Enfim, essa correição está começando. E dentro de algum tempo, nós vamos acompanhando, dentro de algum tempo haverá resultados, né, que podem complicar a vida do Sérgio Moro. Complicar mais do que STRE de Paraná. Vamos acompanhar, né, Tereza? Tereza, deixa eu agradecer o pessoal aqui, o pessoal que já está seguindo a gente no Blue Sky. Obrigada, Milton. Obrigada, Beto. Enfim, todos vocês. Tereza, agradecer ao Laerte Luiz Ferreira, que manda aqui para a gente um super sticker. Obrigada, Laerte. Muito obrigada aqui pelo apoio. Tereza, a questão da Petrobras, né? Nada mudou na Petrobras, Prates continua lá, mas foi descoberta uma reserva de petróleo no Rio Grande do Norte, né? E ali a importância da margem equatorial, como disse Mário Vitor, que antecedeu você aqui, parece que tem bastante petróleo em toda aquela localização lá. O Brasil hoje acorda mais rico, né? Como é que você vê? Justamente com essa crise aí do Jean Paul Prats, etc. Verdade. Essa descoberta é mais uma evidência de que a atual gestão direção da Petrobras vem trabalhando direito, né, descobrindo reservas novas como essa, tão importante, fazendo investimentos e tudo mais. E, no entanto, apesar da boa avaliação da gestão de Jean Paul Prats, ele andou aí na corda bamba. Eu tenho assim, a convicção, pelas informações recolhidas aqui, de que essa crise está no final. O ministro Alexandre Silveira, que tanto criticou, né, e, de certa forma, tentou derrubar o Jean Paul Prats, recuou depois de uma conversa com o presidente Lula e na segunda-feira, aquela reunião do presidente Lula com ele, o Haddad e o ministro Rui Costa, recuou e andou dando umas... Assim, eles teve um encontro também importante com o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco,
que é do mesmo partido dele, o PSD, e numa conversa também com o Haddad e o Rui Costa, o Pacheco falou o seguinte: não é assunto do Senado, né, trocar ou não o presidente da Petrobras, mas como ele foi senador, quero dar meu testemunho de que ele entendia muito do setor de óleo, petróleo, energia, o Jean-Paul Prates, um quadro que desempenhou muitas tarefas nessa área aqui quando foi senador, que eu acho que seria, disse ele, eu acho que seria temerário tirá-lo. E aí a gente tem também circulando pela mídia uma declaração que fez ontem o Zé Dirceu, dizendo que a fritura do Jean-Paul Prates foi um desastre, coisa que eu venho falando aqui. O governo não tinha que ter inventado essa crise, que foi inventada dentro do governo, na medida em que os ministros Rui Costa e Alexandre Silveira começaram a conspirar para derrubar o Jean-Paul Prates. Né? Eu acho que está superado aqui o ministro Alexandre Silveira agora está elogiando o Jean-Paul Prates, dizendo que tem apreço por ele, que ele é ótimo gestor, e que é preciso, que não cabe a ele, como ministro, gerir a empresa, que ele tem que cuidar das políticas públicas do Ministério, mas que a empresa tem sua própria governança e que está tudo bem com a permanência do Jean-Paul e tal. Assim, cobriu de elogios. E que é preciso haver paz na Petrobras. Bom, a paz que foi quebrada dentro do próprio governo, né? Por isso que o Zé Dirceu fala que é um desastre. Eu venho dizendo isso, o governo não tinha que ter inventado. Como eu falo, o governo, as pessoas do governo que inventaram essa crise, né? Que trabalharam para derrubar o Jean-Paul Prates. Eu acho que ele fica, mas o presidente acho que ainda vai ter uma conversa com ele para alinhar alguns pontos, né? E eu acho que isso vai passar, né? Será um assunto. Virar essa página, que não está ajudando em nada o governo, nem os brasileiros, né? Porque quando há crise na Petrobras, isso afeta todo mundo. A empresa perde valor, ela é dos brasileiros em grande parte, e isso afeta até, sabe, insumos, preços de combustíveis, coisas e tais. Então, acho que está se virando essa página. Perfeito. Perfeito, é isso, Tereza. Agora, eu queria mudar um pouco o rumo dessa prosa e falar sobre a decisão. Né? A Câmara decide se autoriza a prisão de Chiquinho Brazão, mandante do assassinato de Marielle Anderson. Estava até procurando aqui para ver se tem alguma atualização dessa notícia, dessa questão, Tereza. O que você traz para a gente? Não, assim, finalmente está marcada para hoje, né, essa decisão, primeiro na CCJ e depois no plenário, na Comissão de Constituição e Justiça, e depois no plenário. Teve a desculpa, semana passada o Congresso não funcionou, porque era a semana das trocas partidárias, a tal janela de mudança partidária, então vamos deixar os deputados cuidarem da vida, ver quem vai mudar de partido sem sofrer consequências. Né? E na outra semana anterior foi a Semana Santa, e com isso eles foram presos quando mesmo aqueles mandantes do assassinato, eles foram presos antes da Semana Santa. Né? Então, não, esse assunto ficou parado. Agora, marcou-se para hoje a votação na CCJ, e talvez até hoje mesmo isso possa ir ao plenário. Agora, está fácil? Não. O Arthur Lira está dizendo que não está trabalhando nem no sentido nem no outro, deixando a coisa livre. Né? Mas a gente sabe que partidos como União Brasil, né, republicanos, estão liberando suas bancadas, tipo, votem como quiser. É sabido também que o Eduardo Cunha, aquele que foi presidente da Câmara, mas tem muitos laços ali na casa, que ele está trabalhando para que seja negada a autorização para o Chiquinho Brazão continuar preso. Né?
isso será um absurdo, né, se a decisão for essa, né, negar a autorização para que um parlamentar acusado de mandar de ordem de assassinato seja, de um assassinato grave como esse, duplo, e contra um agente público, porque ela era vereadora, né? Se eu acho que se a CCJ ou o plenário não confirmarem a prisão dele, não considerarem aprovada a autorização do legislativo, é um escândalo muito grande. Não sei se as pessoas terão coragem disso, se a maioria terá coragem disso. São necessários 257 votos aprovando a autorização para que Chiquinho Brazão continue preso em prisão preventiva, né? Não é ainda ele não foi julgado nem condenado, é a prisão preventiva durante as investigações, para que ele não obstrua a justiça, para que ele eventualmente não fuja e tudo mais. Eu não sei se a Câmara tem coragem de negar essa autorização, mas aqui no Brasil, como já se viu, como temos visto, tem tanta coisa extraordinária sendo possível, né? Exatamente, Tereza. Isso, Tereza. A gente ainda tem uma pauta aqui para falar do governo de Minas, né? E de uma ameaça à Filarmônica do Estado, mas antes só queria compartilhar aqui com vocês, porque a gente falou do Moro, é uma notícia que está aqui na nossa manchete, no nosso Brasil 247, no site. Gilmar Mendes questionou o Moro sobre suas relações comprometedoras com a Álvares e Marçal. Ele riu amarelo. O ministro Gilmar perguntou ao Moro como ele analisaria o caso da empresa Álvares e Marçal, que recebeu 65 milhões das empresas investigadas da Lava Jato e depois o contratou. Então, quem quiser, está lá na nossa home, na nossa página principal, né? Desculpa falar em inglês, né? Página principal é a denominação correta. E aí tem um vídeo também do Gilmar, que eu não vou passar aqui, não posso passar, por conta do YouTube, mas está aí, é interessante também, mais essa do Gilmar falando do Moro, né? É para diversão pois aí. É. O Moro deve ter se arrependido mil vezes porque que ele pediu esse encontro com o Gilmar, né? Porque foi tanto sabão, foi chamado de ladrão de galinha. Agora, esse questionamento, ó, porque o Moro, vocês lembram, depois que ele saiu, ele foi se tornar consultor dessa empresa Álvares e Marçal, que tinha prestado serviço para vítimas da Lava Jato. Que é interessante, né? Uma triangulação interessante. A empresa ganhou dinheiro para defender as vítimas da Lava Jato e depois contrata o algoz da Lava Jato. Outras coisas que o ministro deve ter dito para ele que a gente ainda não sabe, né? Que estão saindo aos poucos. Deve ter se arrependido mil vezes. A pauta que você mencionou sobre Minas é uma pauta cultural, mas é muito importante. Quem me chamou a atenção disso foi a nossa internauta Yara Maria, que é de Brasília, e eu fui ler na imprensa mineira esse assunto. É realmente grave. A Filarmônica de Minas é uma das melhores orquestras filarmônicas do Brasil, e ela sempre funcionou numa sala chamada Sala Minas Gerais, né? É uma sala de concertos, assim como a Sala Cecília Meirelles e outras, a Sala São Paulo, lá em São Paulo, porque são salas muito especiais, né? Preparadas para concertos, do ponto de vista da acústica e de tudo, suas instalações e tudo mais. E aí, só que essa sala Minas Gerais, ela pertence à Codemig, uma empresa do Estado de Minas, né? Uma empresa do governo de Minas. E a Codemig resolveu fazer um acordo com a Federação da Indústria de Minas Gerais, né? Para um uso múltiplo da sala, dando um prazo até 31 de julho para a Filarmônica sair da sala. E depois o SESI
que é, digamos, o braço cultural das federações da indústria, né? Da Federação Nacional da Indústria e das federações estaduais, o governo de Minas, quer dizer, do Zema, cedia a sala para o SESI fazer ali outras atividades culturais. O SESI é realmente um importante agente da cultura, né, produtor cultural, que dá oportunidades, mas assim, ele lida com cultura popular, então ele iria usar a sala para fazer diferentes tipos de espetáculos ou de encontros, exposições, reuniões e tudo mais, tirando o espaço da filarmônica, né? E isso revoltou muito o mundo da música, não só em Minas Gerais, mas outras orquestras do Brasil, todas protestaram, maestros e grandes nomes da música clássica, contra, sabe, a perda de um bem, assim, o desmonte, você colocar em risco, despejar praticamente uma orquestra filarmônica de sua sala para atender a um ente privado, porque o SESI é um ente privado, privado, mas semi-privado, semi-estatal, porque ali também há recurso público, mas é um ente privado. Você despejar uma orquestra filarmônica com a tradição, o valor da de Minas Gerais, para ceder o espaço a outro agente cultural. Até que eles falaram lá em Minas, assim, ah, isso é uma canibalização, estimula até a briga entre agentes da própria cultura, o que não devia haver, né? Quer ajudar o SESI e SENAI? Encontre um lugar, né? Encontre um outro espaço aí para que, em que o governo de Minas queira ceder, né? Ou fazer convênio, mas não despejar a filarmônica. Mas aí, ontem as coisas, eu ia falar disso ontem e acabei passando, mas ontem houve uma novidade que foi o seguinte: o Tribunal de Contas do Estado, o TCE, ele deu um prazo de 5 dias para a Codemig explicar o que é isso e suspendeu, digamos, o despejo, essa contagem de prazo e tudo mais, e vai examinar esse contrato e talvez revogue esse acordo entre o governo de Minas, Codemig, e o SESI, que seria muito prejudicial. Então, por hora, está suspenso, mas lá os mineiros e os amantes da grande música do Brasil estão atentos lá, viu, governador Zema, a essa coisa bastante que representa um retrocesso grande na política cultural de Minas Gerais. Então, tá, esse era o registro que eu queria fazer. Muito bom. Haroldo Henrique Olô, Tereza, esta sala foi construída pelo Pimentel em permuta de mercado estadual por obras da sede da Rede Minas, Espaço Cultural e Sala Minas Gerais para a Filarmônica. Então, diz aqui o nosso... Pois então o governador, ex-governador Pimentel fez e já estão querendo passar ela para o setor privado, discretamente. Discretamente. O Antônio Vasques falando, demite o Rui Costa, Prates é muito melhor para Petrobras. E o Hussein Brasil, Eide Mubarak, a todos os muçulmanos do Brasil e do mundo, especialmente os de Gaza, que foram rezar sob chuva, pois israelenses destruíram as mesquitas. Disse aqui o nosso internauta Hussein. A coisa continua feia lá, né? Continua feia. Eda está falando da Filarmônica também, dizendo que realiza concertos maravilhosos. Obrigada, Eda. E aí, Tereza, aproveito, e não sei se você ainda tem alguma coisa, mas se não, já trago aqui a nossa programação de hoje. Vai. Hoje a gente tem, às 10 horas agora, Um Tom de Resistência, Abril Verde, Combate ao Racismo Religioso, nosso querido Ricardo Neguton. Às 11 horas começa o Giro das 11, às 13 horas o Mundo Como Ele É. Elon Musk fortalece a extrema-direita e ataca a soberania
brasileira, às 14 horas, Estação Sabiá, Alma Suburbana, de Ginga e Cláudio Jorge. Às 15 horas, nosso Jornal da Tarde, Brasil Agora, começa com notícias frescas do dia. Às 17h20, Léo ao Quadrado. 17h50, Boa Noite 247. Depois tem 22 horas com Ricardo Neguton e 23 horas, Távola de Fim de Tarde. Tereza, com isso eu encerro aqui a nossa participação. Desejo a você uma ótima continuação. A gente te vê no Boa Noite, né, Tereza? Isso, gente. Deem para nós likes, põe o dedo no botão aí do likes, compartilha a live, se vocês gostaram da nossa conversa de hoje. E até a noite. Até a noite, Tereza. Beijo. Tchau, tchau. Tchau.